cabeça de ouro. Diretamente dos estúdios da Casa do Baralho, com vocês, os amigos do Marinho. Fala, amigos e amigas do Marinho. Tudo bom com vocês? Aí estamos começando mais um bate-papo tradicional das quartas-feiras, aquele bate-papo para falar daquilo que a gente gosta pouco, né? Que é o Aquarismo Marinho. quero agradecer a todo mundo que está acompanhando a gente desde já. Ah, que já pegou o link da live aí, já está fazendo giro aí pelos grupos do WhatsApp, chamando a galera aí para a gente trocar uma ideia maneira. Ah, precisamos de vocês aí, né, do outro lado da linha, que nos mandem as perguntas, que façam comentários, que somente através deles aí que a gente consegue fazer uma live maneira aí. Aí, como eu sempre falo, a gente espera trazer um entretenimento bacana aí pelas próximas 2 horas para todo mundo, para a gente também, né? Então, a gente depende aí dessa conversa bacana entre a gente e vocês aí. Para que seja uma live bem legal, beleza? Já quero começar dando uma boa noite pro meu parceiro Paulinho. Como é que tá, irmãozão? E demais, Marítimo. E boa noite para os marítimos em geral aí também. Bora para nossa confusão arretada. Boa, boa demais. E aí, meu mano Will, como é que tá, meu irmão? Tudo certo? Boa Fala, noite, cara. pessoal. Boa noite para todo mundo. Tamo junto. Bora. Show, show de bola. Show de bola demais. Lembrando para a galera que hoje aí, ó, última live do mês, a gente vai estar fazendo a escolha aí do quem usa a hashtag, né, OnlyFansAquarismo lá no Instagram, seja postando uma foto ou um vídeo do seu aquário, né, tá correndo o risco aí de ser escolhido o aquário do mês de março. Já escolhemos aí o aquário do mês de janeiro, o aquário do mês de fevereiro e hoje vamos escolher o aquário do mês de março aí. E lembrando que lá no final, né, dezembro, a gente vai escolher o aquário do mês e em janeiro a gente vai estar divulgando aí o aquário do ano. E esse aquário do ano, né, graças aos nossos amigos aí da Boxfish, né, que vão aí nos presentear ou nos disponibilizar, essa palavra certa, um brinde aí, um prêmio bacana para presentear esse cara que foi escolhido ou essa pessoa, né, que foi escolhida aí o aquário do ano de 2024, 2024, isso mesmo. Então, cara, vai ser bacana demais. Não esqueça aí, sempre que for postar um videozinho, uma foto, você enche de hashtag aí que não presta porcaria nenhuma. Bota lá, cara, ó, hashtag OnlyFansAquarismo, que você vai estar no mínimo aí concorrendo à possibilidade de ser escolhido o aquário do mês e, quiçá, o aquário do ano aí por a gente. Lembrando que não tem nenhum viés, a gente não vai estar privilegiando marca, não tem nenhum tipo de. Sei lá, vamos dizer, tem que cumprir tal tipo de regra, marcar tal pessoa, só a hashtag OnlyFans do Aquarismo para que a gente consiga visualizar o teu aquário, né? E aí a gente, através ali da pesquisa, a gente vai conseguir visualizar quem postou a hashtag e, consequentemente, a gente vai conseguir analisar e escolher, tá bom? Então, vamos para cima aí. E, ó, não esqueça, posta a hashtag e a gente vai estar indo para cima aí. Tá bom? Paulinho. Ó, o Paulinho. Bem na horinha. Tocar, estava sendo chamado pelo meu Ah, Deus. beleza. Então vamos lá. Quem não achar a gente aqui na quarta-feira, Live Amigos do Marinho no YouTube, canal Floripa Reef, pode achar a gente pela barganha aí em qual lugar. Tá abduzido por ETs, voltou depois, tarde demais. Apple Podcasts, Amazon, que Amazon o quê? Spotify Podcasts. Até você, Paulinho. Até eu. Apple Podcasts e Spotify, tem lá nosso podcast bonitinho. E se você fica aí só na folga escutando no podcast, pelo amor de Deus, quarta-feirinha, 8 horas da noite,
Senta aqui, interage com a gente, lança aí sua pergunta. Bora debater das maiores tretas do aquarismo. Maiores tretas, maiores dúvidas, a gente vai respondendo aí do nosso jeitinho, né? Aquele jeitinho que vocês sabem, sem agradar todo mundo, sem puxar saco de ninguém, e falando o que a gente entende de verdade. Então vamos para cima, né? Vamos aí falar dos nossos parceiros. Lembrando que essa live é um oferecimento de. Opa, opa, opa. Drop Marinho, É, boa! Pensei Salvete que vocês. Drops, É isso aí. Forfish, Kikito Reef e Amad Aquários e Aquarino. Boa, aí ó, Aí. já foi, né? Pegou na mente aí o nosso parceiro Paulinho, já foi para cima. Então lembrando aí que são os nossos parceiros que estão aí para fazer e engrandecer o nosso hobby sempre. Tem dúvidas sobre os produtos? Cara, pergunta aí que a gente vai com certeza tirar a dúvida de vocês, tá bom? E agradecer a todos os parceiros aí por confiarem na gente, né? E serem aí nossos parceirinhos. Valeu? Tamo junto aí. Primeiro da noite, nosso amigo Kamikaze na área. Boa noite, meus amigos. Bora para mais uma live top. Cambada, tamo junto. Saudade do Kamikaze. E Frank aí, seu Fábio. trabalho? Ô, peraí. Falando nisso, o senhor Kamikaze, o senhor está devendo uma visita, né? Cadê tu? Tá Aí, só ó. enrolando. Já serve para cobrar ao vivo. Né? Boa demais. Frank Fábio. Boa noite, pessoal. Bora aprender um pouco mais. Like dado e igual like para todos nós. Tamo junto aí, Frank. Obrigado aí, cara. Jefferson Oliveira, vamos lá, pessoal. Mais uma live top. Forte abraço da galera de Recife. Like já garantido. Tamo junto aí, Jefferson. Sempre participando com a gente aí. Riff Quântico, bora, bora, pessoal. Tamo esperando já. Tamo junto aí, cara. Desculpa o atraso. Grande. Gustavo Félix, Guga Riff, salve, boa noite, turma. Que Deus abençoe vocês. Tamo junto, Gustavão. Aquele abraço, mano. Olha o Barba aí na área, o Fábio Santos. Fala, meu povo, pelo visto o Paulinho está ficando sem espaço, mas a solução é simples. Tira as maiores e recomeça com outros. Eu vi, Não cara, sou. a peripécia dele, né? Tá osso, um negócio de ficar pivotando fora. Hoje em dia, um ou outro, talvez esse cantinho de cá, a ilhinha de lá ainda tá bem pobre, a ilhinha da direita, né? A ilhinha da direita eu quero, mas lá de cá, se eu pudesse congelar, falar assim: não, não cresce, fica quieto. Já não, já tá com o look que eu gostaria, vamos dizer assim. Mas os bichos estão se engruviando. Vocês têm ideia de quem mais me dá raiva nesse riff? Não. Ah, Ah, eu acho que deve ser a Montípora. é a Montípora. Não é, cara? Quem que te Ó, dá raiva? tinha que ter vindo aqui, ó, tá aqui um estilo que fica aqui debaixo Ah, sim. Trocados. Sabe por quê? Tinha que ter, tem, veio, essa unha veio lá do Denadai. Era só para ter o orgulho de ter um coral bonitinho dele e tudo mais. Mas ela cresce absurdamente e ela cresce compacta. Vocês não têm ideia de quanto eu já pelei com esse coral. Já quis tirar pedaço, já quis tirar ele Pô, tá dando um inteiro. trabalho da porra. Não tem mão que corta esse coral. É Porque ela dura é. pra Ela é cacete, cara. gorda, Ela fica dura, grossa, cara. e ela já ocupou o espaço inteiro aqui, está se engruvinhando no meio dos outros. O coralzinho que eu. Não, não existe jardinagem para esse coral. Enfiou uma serra aí dentro, Paulinho, e tira ela fora inteira. É, o Paulinho vai ter que, cara, ele vai ter O que dia que eu queimar essa. apelar, eu vou tirar ela no. Sabe quando você pega Talhadeira. tipo um preguinho e vai dando martelada assim, né? Sei lá como é que chama isso. Vai ser o jeito. É Vai ter capaz de que eu ser. quebrar o fundo do vidro do aquário. Tem aqueles alicate que é tipo alicate de obra, sabe, de ferro. Só que, cara, aquele alicate é ferro, né? Não tem jeito. Tem que dar uma lavada nele boca, ele vem com óleo de Você um me deu óleo. uma ideia boa. Vem É, com um então. Você olhinho. até deve ter esse alicate aí. Ó, eu vou te falar, é comprar, usar e nunca mais usar para nada. Por mais que tu lave no RO, por mais que tu faça tudo, ele enferruja, tipo, rapidinho. Eu sei porque eu Pô, usei aqui em casa.
Você me deu uma ideia boa. Tem um alicate de usar Ah. em pronto-socorro. Quase todo pronto-socorro. Ah. Tem quase todo pronto-socorro, dá o mesmo nome para o alicate. Chama Ricardão. É. O alicate. Ah, não, mas pô, Tamanho aí tá louco. Como gigantesco. é que tu vai botar isso Só que dentro do o lugar aquário, pô? de. Ele é fortão e o lugar de pegar é longo e a frente é pequenininha. A gente usa esse alicate, Ah, sabe para quê? Para cortar, por, sabe esses anel joia mesmo, que é Ah, pode durão crer. Ah, tá. e às vezes engastar no dedo. Então você enfia esse trem, ou se não, peça de titânio, que é duro para cacilda, é feito para nunca quebrar na vida. Aí você precisa de um alicate para quebrar o negócio. Eu vou pegar esse alicate emprestado lá no Stone. Mentira, é Pronto. mentira, tá, gente? É mentira. Mas, ó, Resolveu como tirar. vou te falar, aqui em casa, cara, eu tô, o meu ali tá tudo se encostando, cara, e até falei pro Paulinho no começo da live ali, tava trocando uma ideia com ele, tipo, uma coisa que eu sempre, já tinha falado outra vez, né, que os bichos, alguns estavam se fundindo um no outro e não tava dando nada, tipo, quando eu cortava, saía ali, né, lógico que não dava pra reaproveitar, mas cortava e, tipo, saía a peça fundida uma na outra, né, corais até diferentes e tal. E foi agora, acho que foi semana passada, tipo, tava dando uma olhada por cima do aquário, assim, tipo, dando uma manutençãozinha ali rápida, que eu tô fazendo tudo meio rápido, e eles estão se encostando, se fundindo, e começou a dar, eu até achei que ia ser um RTN, mas, tipo, tá tão devagar, tipo, só em volta ali, que, tipo, tá, é STN, né, tá bem, bem low ali mesmo, bem Eles devagar, estão se é, tolerando. não, tipo, agora Pô. ele, tipo, já tá começando a comer em volta, entendeu? Ixi, Tipo, maravilha. eles se fundiram e depois da fundição ali eles começaram em volta deles ali a meio que, tipo, dar um STNzinho, né? Necrosar, né? É, exatamente, perder tecido ali. Então, cara, nesse final de semana não vai poder passar, cara, porque aí para evoluir para um RTN a chance é grande, né? Eu tô acompanhando de perto, eu tô de home, fiquei de home na segunda, fiquei de home hoje, então vindo mais tô dando uma olhada lá. E tô esperando, torcendo para que dê para até final de semana fique tudo bem. Pra poder cortar essa porra. Elas E aí, ficam porra. num mata, não mata. Aí uma mata um pedacinho da outra. Aí a outra resolve crescer, mata um pedacinho da uma. Aí Exatamente. a que morreu começa a crescer tecido em cima, como se fosse um novo pedaço. Fica naquele trem, Não, né? cara, e vou falar pra vocês, cara. Tipo assim, ó, eu tô numa parada que, tipo assim, ó, eu olho e sei, eu sei que eu tenho que cortar, já passou muito do tempo. Só que, cara, tipo assim, ó, elas estão crescendo, tipo assim, ó, já umas já se fundiram, fez esse esquema que eu falei, mas, cara, tem um monte de peça, uma por dentro da outra, tem umas que faz até curva por cima da outra, entendeu? Vixe, Então, Maria. tipo, se for cortar, tipo, ó, vou cortar essa, vocês sabem que para cortar ela faz assim. Então, cara, meu medo é cortar aqui e quebrar metade da outra colônia. Vou Eu tenho cortar quase aqui e quebrar certeza que metade sua mão de dessa. grifo vai fazer isso. Pois é, por isso que eu tô segurando. E tem um trem que o Jake Adams falava isso, Eu de já pensei em tirar a mudança rocha do Calvete. da estrutura do bicho também. Não sei se vocês notam isso também. É como se tivesse o timing de quando você ainda consegue cortar. Aí tá lá a acróporazinha. Aí tá crescendo igual a árvore depenada, né? Só uns galinhos ali. Aí é o momento que você só quer ver é crescer. Aí começa a virar mão, assim. Lógico que eu tô falando em geral. Tem a acrópora que cresce galhada, isso é muito bom, né? Mas essas crescem compactas, assim. Tipo, sei lá, adonei mesmo ao estar. Aí dá aquele monte de dedinho bonitinho. Aí você fala, é possível cortar. Hoje mesmo, quando eu troquei botei um tequinho aqui dessa aqui do lado de lá, eu queria botar um tequinho da All Star. Mas do jeito que ela tá hoje, ela tá incortável. É, já Porque fica esse forte. meio daqui, um É. dia inteiro, e já tá A não ser que tu dando, corte um agora ele pedação. está dando novos pezinhos, como se fosse para uma terceira etapa de crescedores. É Esse exatamente isso aí, meu daqui não dilema. dá para incortável. E o Isso pior, está assim, ó, que, acontecendo aqui cara, também, cara. elas vão ficando grossas, elas vão crescendo e vão ficando grossas ali, tipo, porque também elas estão crescendo em forma de prato, não estão crescendo aquelas esticada, eu não sei, acho que tem essa característica, mas elas também ficam grossas. E, cara, chegou num ponto que eu vou cortar e elas vão ficar exatamente do jeito que eu acho mais Feio. palha. É, que elas formam aqueles dedão grande, tu corta e fica aqueles dedão assim, tipo, sabe? Fica aquele Fica um dedo grosso buraco, né? assim,
É, e fica aqueles dedos grosso e tu logo vê quando é coral velho de aquário, que tu ou cresceu muito, que tu corta, fica palha pra caramba. Tipo, por isso que eu não sei, cara, eu tô pensando seriamente em cortar a ponta, tirar a base e começar uma nova, tipo, uma nova colônia, tá ligado? E a Ah, parte de eu baixo eu acho isso tiro é inteira. mais bonito. Se for possível, eu acho isso válido Não, demais, eu né? acho que eu tô pensando seriamente em fazer Você isso, conseguir muitas porque. pontinhas viáveis, é melhor, mais legal começar com muitas pontinhas viáveis do que deixar aquele É, pedaço de cara, tem bicho canela lá que tá assim gigante, amputado. cara, já. Tá um prato gigante. Tipo, pra te ter ideia, lembra aquela que eu tinha que era. Eu sempre falava aqui que era uma desgraçada? Milépora. Não, Milépora não. Ah, era aquela que era bem cabeludona? Esqueci o nome. Que eu tirei, piquei ela toda e dei pra galera, porque a. Eu tô com uma lá que é aquela vermelhinha que todo mundo tem, que é bem simplesona, que a gente sempre fala dela. Ela é vermelha com fundo verde, assim. A Forest Fire. Forest Fire. Não, não, não é Forest Fire, não. Não é uma. É uma crópula Red mesmo. Planet. Red Planet. A minha Red Ah, Planet, tá. ela fez um prato pra cá, um leque gigante, e agora cresceu o outro lado e fez o outro leque. Fez dois leques assim, bem grande, tá? Bem pra tudo mesmo. Pra você ter ideia, ela já ocupou o espaço que era daquele pino lá que eu tirei e piquei a outra toda. Então, tipo, cara, É. eu já não tenho aquele pino mais, entendeu? Então eu tenho que tirar ela fora, cortar e começar de novo, cara. Eu acho que eu vou, tipo, não vou deixar, lógico, uma mudinha, né? Normalmente vou deixar uma muda grande. E aí o resto eu vou picar tudo e vou ver o que eu faço. Porque. Ah, cara, tipo, chegou num ponto que é o pior ponto que eu acho para quem tem espécie, cara. Por isso que agora eu compreendo o Denadai. Que a galera É, fala que ele remonta o falar que aquário tem de dois validade, anos. viu? Exatamente. Porque É. chega um ponto, cara, que Olha, tu não tem mais o chega que um momento que manejar. é osso. É É, osso. não tem mais o Chega que um momento que manejar. tem coisa, tem muita coisa. Essas duas aqui, a verdinha. Essa aqui, se ela se engraça pro lado da All-Star, aí eu corto, que é fácil. Eu só dou um bicudo, pego É. qualquer coisa. Na hora de botar comida, dou um trenzinho que cair, caiu. Depois eu tiro. Ó, é duas Tem coisas que eu nível. concordo, duas coisas que eu concordo pra caralho agora, não cortando o Paulinho, mas pra pegar o gancho. Com o Denadai nesse esquema, que agora eu tô sofrendo com isso. E o outro esquema é o do Paulinho, o bonsaísta, que fica picando coral toda semana. Tá ligado? Não tem o que fazer, cara. Chega um ponto que tu ou tu corta Tem toda que ficar. semana, Se ou tu você fica não na picar, situação que eu tô agora. elas vão se encostar e vão se engruvinhar, e vão se matar, e vão tampar os outros, e vai perder o look totalmente do. É, tem jeito. Paulinho, lembra da sua WWC? Sei. Que ela tá aqui, ó. Rapaz, essa perna daqui, ó, tá tão grossa, cara. Eu preciso cortar essa ponta aqui. Aqui já tá velha essa foto. Mas ela cresceu tanto pra cá assim, ó, que eu tinha em mente exatamente o que o Abílio falou e você, né? A hora que você acha que agora ainda dá pra cortar. Aí você vai deixando, deixando, deixando. Cara, agora o alicate não entra mais aonde eu queria cortar, Não cara. Eu não sei como é que eu vou fazer. E ela não tá mais pinada, ela já desceu pra rocha, ela não já tem o que virou. fazer. Eu não sei o que eu vou fazer, cara. É Ou a hora que corta dá o ponta. desespero. Tá muito grande, Ó, cara. Tá enorme. essa que eu tirei, que eu falei que quebrei ela ali, que ela tava, que já era uma bola de futebol ali, uma bola de futebol de salão, que já faz tempo já que eu já cortei ela, já fiz doação. Até tem um pedacinho dela que tá lá no fundo do aquário que já tá virando uma colôniazinha já também. Ô, desgraçado, que bicho que cresce. E, cara, ali eu não tenho mais onde colocar ela. Pra você ter ideia, aonde eu arranquei ela, que eu tive que puxar ela, e foi onde eu quebrei, ali que eu já quebrei um pedaço dela, tipo, eu quebrei a rocha do Corvette, cara. Tipo, aonde que é a pinagem dela, eu quebrei ali a parte do pino. Ficou grudado Caramba. o fundo do pino e aquela partezinha do coisa, tipo, meio que meio que abriu, assim, sabe? Tipo, não arranquei o pedaço da rocha, né? Mas ficou tipo uma afundou assim, tirou um pedacinho, tá até lá em cima da mesa, um pedacinho pequenininho assim. Tipo, cara, não tem o que fazer, cara. Elas se prendem de um jeito que é absurdo. Mas vamos pra cima, vamos aí, vamos atender a galera que já foi muito, conversando bastante. Isso aí. Marcelo Ferreira, boa noite. Uso do AM Guard, removedor de amônia da Sicken. Interferem na quarentena de peixe com cupramine? Obrigado. Cara, não sei dizer, bicho. Não conheço esse Uso produto. de AM como é que é? Guard, removedor de amônia da Sicken. Interfere na quarentena de peixe.
Eu não colocaria, cara, sendo bem sincero, cara. Não colocaria, não. É, vai, Pô, só. tipo, troca água, cara. Ó. O Vini agora é produção independente, não é? Ele mostra os pedacinhos, mas não, ele não vai ficar chateado. A bem da verdade é que a gente não usa guarde, não, só. É. Isso aí Mas assim, ó, é um Paulinho, produto de emergência que ninguém usa. a gente não conhece o produto, sendo bem honesto, falando, né, Paulinho? Não tem muito o que ficar falando. Tipo, cara, tu não usou, eu não utilizei, o Will não utilizou, mas vamos fazer uma lógica. Se ele tá usando o Cupramina, ele tá falando que ele tá, tipo, tratando algum peixe ou em uma quarentena. E ele tá usando removedor de amônia na quarentena, cara, troca água, mano. É isso Né? que eu ia falar. Tipo, troca água no teu aquário. A quarentena é um negócio assim, ó. A É. vibe dela, você tem que mudar o Até no protocolo, né? você tem que mudar o seu software Mindset. de raciocínio. A quarentena é o seguinte: a água está começando a ficar um pouquinho poluída, faz a troca de 100%. Fazer para a gente, quando a gente tá com a mente já, vamos dizer assim, uma certa filosofia do negócio da quarentena na mente, Tic-tac tá você falar assim: ah, né? vou trocar essa água dessa quarentena. É tipo eu levantar daqui na live ali e tu beber uma água. Isso aí Né? não é um trem que dá preguiça, entendeu? Faz até parte do protocolo, cara. Tipo, imaginar que tu tá começando o aquário com uma água zerada, né? Tipo, cara, é quase que Troca a certo água que vai dar uma inteira, dosa, amoniazinha. cobre de novo e vai de boa. É. Então vai trocar um Ah, pouquinho você de quer água ali, vai trocar. controlar? Deixa uma mídiazinha pré-colonizada do aquário lá, um perlon É. pré-colonizado do aquário lá. Isso aí normalmente ele vai adiar o tanto que chega de amônia, mas uma hora vai aparecer. É. Então, cara, se tu tiver fazendo quarentena, tipo, utilizar algum tipo de produto para tirar amônia, cara, não faz muito sentido. Dá para te dar uma estudada no processo da quarentena, começar o aquário, uma água zerada, legal, né? Bota ali uma mídiazinha que tu tem no teu aquário, um pedacinho de rocha para o peixe esconder, alguma coisa que já esteja colonizada, que já vai dar um adianto, como o Paulinho falou nesse lance da amônia, porque já vai ter bactéria colonizada, né? Então vai adiantar o teu ciclo um pouco. E caso, cara, tem que ter algum tipo de parada que vai te alertar sobre amônia. Geralmente a galera usa o Amônia Alert, né? Que também eu acho que é da SIQ, hein? Não me lembro a marca, mas eu Aí, acho ó, que nós estamos é. recomendando. Nós não estamos recomendando um e estamos recomendando outro. É. É, que é o produtinho que mede através da coloração como que tá a amônia no teu aquário. Ele é bem confiável, né? Em relação à utilização dele com cobre ou cupramina, por exemplo, É, é o inclusive, cobre ele é mais. manipulável, né? Isso aí é uma coisa até válida a gente falar, porque ele é mais confiável do que o teste padrão de amônia. É, ele Porque não o reage, né? teste padrão de amônio tem uma interação com o sulfato de cobre. Ele é um pouco menor com o cupramina, tá? Ele é um pouquinho mais de boa com o cupramina, mas eu não tenho segurança de dizer que ela é nula. Mas com o sulfato de cobre ela tem uma interação. Se tem sulfato de cobre na água da aquário, você faz teste de amônio, ele vai dar verdinho, como se tivesse amônia, mesmo que não tenha amônia. Questão bioquímica do teste. Então, a Amônia Alert é o nosso padrão É, ele reage recomendação bem, ali né? Ele dele. trabalha bem com cobre. Ele trabalha bem no protocolo de quarentena, né? Seja com cobre, seja com qualquer outro tipo de medicação aí que tu vai utilizar. Então, eu acho bem bacana. E ele é da SIQ, se eu não me engano, para mim também é da SIQ, né? Não sei. Ó, então, já tem dois produtos da Então, SIQ aí que a gente tá falando. não, culpa minha é ciclo? É, acho que é. Eu Aí, acho ó, que é já tem também. dois, ó. Então, tipo Então assim, ó, e... a gente tá no direito de falar mal de um, já que a gente falou É. bem de dois. E no processo de quarentena é previsto que tu faça TPA, cara. Não tem muito o que fazer, tu não vai passar ileso disso aí. Então, tipo, ah, se o teu problema, o risco é de diminuição do medicamento na água, cara, consequentemente, uma hora outra vai diminuir. Então, tu tem que ter na ponta do lápis ali a continha certinha para a quantidade de água que tu tá colocando, né? Então, vale a pena dar uma analisada aí nos vídeos de quarentena ou na que a gente tem aí de didática sobre isso. Beleza? Mas se, cara, tiver mais dúvida aí, pode lançar aí que a gente vai trocando ideia. Espero que tenha ficado contento aí.
Roberto Rodrigo Balbino, boa noite, meus amigos. Ótima live a todos. Tamo junto, Roberto. Aquele abraço. Boa. Iovani, tá sempre na live aí. Boa noite. Ontem, 2 meses de Alforrif, mais traços, mais aminoácido e TPA semanal de 20 litros. Full Tropic. Aí, ó. Nosso amigo, em aquário de 300 litros. A preponderante SPS, KH medido pelo Alcatronic, aquário com 4 anos, SPS coloridos e crescendo. Ó, o Vani dando o feedback dele aí. É uma das pessoas que fala muito bem do Ele é uma Alforrif, das né? pessoas que a gente usa É de até referência de aí. fonte para o feedback aí do Alfa-Riff, né? É, sempre que Exato. ele fala, eu fico bem animado e de orelha em pé com o feedback que ele está dando, porque ele está usando o Alforrif num tipo de aquário que a gente tem o pé atrás em relação ao Alforrif, né? É um aquário de SPS, um aquário que tem uma litragem Grande. legal, não é um aquário pequeno. Eu mesmo vou encher o saco dele quando eu começar a usar, porque a litragem é muito parecida com a minha, então vou encher o saco dele. É, então, Eu cara, a vou gente. deixar vocês tudo quebra-cabeça, eu vou ficar só com meus pozinhos, meus 3 potinhos aqui, feliz da vida, sem quebra-cabeça. Não, Deixa esses dois veiacos quebra-cabeça aí, que eu conforme. eu vou usar ele no nano, cara, com certeza. Eu vou começar no nano, pegar confiança e depois vou tentar usar no grande, vamos ver. Mas, cara, mantenha aí os feedback, nosso amigo Giovanni, tamo junto. E vamos acompanhar, cara. Tô confiante aí com os teus feedbacks. Rondinelli, boa noite, Marítimos. Like dado. Amanhã vou começar a quarentena de 4 peixes: um Yellow Cores, um Bar Zebra Dartfish, um Brennium Midas e um Firefish. Alguma dica importante para essa quarentena? Sim, primeiro de tudo, faz uma quarentena adequada, com um tamanho adequado para o tamanho de quantidade de peixe que tu está fazendo. Trocas? Oi? Acho que esse Trocas? tanto aí vai uns 40 litrinhos para mais, um pouquinho. É, não, vai bem Pelo mais, cara. menos aí 40, 60, acho que tá de É, bom tamanho. vai um aquarinho legal aí, cara. Eu consideraria um aquário até um 80 litrinho, 100 litrinho, porque tem, né? Uns 80 litros acho que já tá de boa. Bastante toca, como o Will falou, né? É interessante que a quarentena tenha bastante toca. Mesmo que tu vá quarentenar um peixe só, não pode deixar de ter toca, porque é um estresse danado para os Caninho de animais. PVC. Caninho de É. PVC. Caninho de PVC. Estuda Chegou, bastante, chegou. né? Estuda bastante a metodologia que tu vai utilizar, porque quarentena tem um monte de tipo, né? Então, fica atento a todas as características, o que, né? Pesquisa em fontes confiáveis. A gente fez uma playlist aí, numa tier list, que tem bastante vídeo sobre quarentena. Então, cara, vai lá, dar uma olhada na playlist, se tu não tem nenhum vídeo que tu conheça sobre o assunto, né? Tem algumas metodologias de quarentena, inclusive, apesar de serem diferentes, a forma de cuidado é bem parecida. Então, tu vai aprender bastante coisa em todos os vídeos. Então, vale muito a pena assistir esses vídeos que a gente postou lá sobre quarentena. O que mais que a gente pode falar aí? Teste, né? Se tu for fazer cobre, não deixa de fazer teste. A não ser que tu vá fazer a quarentena da EcoRif, que daí já tem um protocolo certinho, né? Referente à quantidade, mas eu acredito que pela quantidade de peixe tu não vai fazer a da EcoRif, né? E é isso, cara. Não sei se o Will tem alguma coisa para falar e o Paulinho também. Não, acho que é isso. Acho que você já abrangeu tudo aí. Tá, beleza. Vamos para cima, então. Deixa eu ver aqui. E se ficou dúvida aí, Rondinelli, pode perguntar, cara, né? Vale. Não, é o Rondinelli, né? Isso. Ficou alguma dúvida, cara? Pode tocar a ficha aí que a gente vai falando mais. Fábio Santos, Will, qual é mesmo a resina anionica para remoção de sílica? Tentando contato com o meu filtro, mas ninguém responde. Ixi. A400. Cara, tem no site da Melfilter, você não precisa nem entrar em contato com eles. Entra no site lá, tá escrito lá, é resina A400 aniônica ativada. Só clicar em Isso. comprar, entrega em casa, não precisa falar com eles não. É muito simples. Vai na fé que vai dar tranquilo. É isso aí, Fábio. Eles têm o site lá da Melfiltro, se eu não me engano, tem no Instagram lá. Faz o que o Will falou, cara. Só não esquece de comprar a ativada. Se eu não me engano, tem Eles um têm as link duas, e específico, né? tá escrito no anúncio, tá escrito ativada e uma que não tá escrito. Aí não tem erro. Toca a ficha, mano. Vitor Barreto, boa noite, pessoal. Gostaria de agradecer a ajuda do Will. Meu álcool melhorou muito com a dica de dar uma esguichada de Mainese, os corais melhoraram
e os dinos estão sob controle. Abraços e boa live a todos. Aí, pode falar um pouco, Will, Aí, sobre meu como é que foi? amigo, tá vendo? Ele ficou ressentindo, eu dei umas broncas nele, falei, meu, para de frescura, faz isso, resolve isso primeiro. Aí ele, tá bom, vou seguir seu conselho. E deu certo, ficou todo feliz. E deixa a gente feliz também, né? Graças a Deus. Muito bom. Olha, eu tenho notícia ruim para ele. Olha. O único, como é que chama? Krakatoa remanescente. Eu tive rapidinho lá na casa da minha mãe hoje, mas eu acho que ele derreteu. É, o meu tá É, firme e forte, era hein? o meu. O meu já tinha dado dividido, tinha dividido em quatro pólipos, pequenininho. Mas o aquário tá muito limpo. Tá, eu tô botando ele no limite. Ele tá muito limpinho, e eu usando sal simbiótico, e eu limpando mais ainda, e eu alimentando um pouco. Sabe quando você usou as... Tadinho, eu sei que eu tô botando eles no limite ali da tolerância. Então, eu acho... Vamos ver. Amanhã eu vou checar de novo. Mas eu acho que tá limpo demais pro zoo antigo que precisa de alguma comidinha. É. Ficar de olho nisso. Deixa eu ver. Rodrigo Van Mullen, nosso amigo Modelo. modelo, é na área. Boa noite, galera. Boa live para vocês. Bora deixar o joinha aí, galera. Abraços, estamos junto aí, ó. Nosso amigo modelo. Grande modelo. Qual que é o. Eu sempre. É o Instagram dele é Trago Riff, né? É, trago riff. Quiserem, galera, aí, ó, acompanha lá o Instagram do modelo, traga o riff, o aquário dele tá maravilhoso. Se eu Montou um não me aquário engano, o Calvete grandão. postou se eu não me engano, o Calvete postou um vídeo dele essa semana, do aquário dele. Vale muito a pena seguir, porque além de ser um cara gente boa pra caramba, um cara parceiraço aí, tá montando um aquário aí que é top demais, cara. Bem, bem caprichado aí na parte de aquário em si, né? Seja estrutura, essa parada e tal. E também na parte de bicho, cara. Tá começando, né? Novamente, ele montou um aquário novo. Mas, cara, vem ficando bem legal aí. Esse aquário promete, vale a pena acompanhar. Então, se vocês aí quiserem seguir, traga o Riff no Instagram. Fábio Santos, pessoal, qual acrópora que demora mais a crescer? Visto por aqui no Brasil. É. Sassonai, tá respondido. Tchau. Tem É essa mais mesmo. coloridas. Eu ia falar ela Eu ia agora. falar também. A E é minha bonita a tá até bicha, hein? aqui, ó. O toquinho aqui, ó, já tem uns meses. Eita, não consigo apontar aqui, ó. Toquinho. É, já cresceu bem, mas mesmo assim, vai devagar demais, cara. Puta merda, É. o bicho é bonito. Cresce devagar mesmo, É cara. aí, ó. E é um bicho bonito. A do É, Paulinho reza a é. lenda, vamos ver, né? Eu acho que é fake news demais. Perdigão, e tem uma Sassonoi que veio do hack. O aspecto dela é totalmente diferente da minha. Essa daqui é Ah, é? uma outra espécie de Sassonoi, veio lá do Vitão, bonitinho e tudo, mas diferente, nitidamente diferente. E a do Perdigão, no aquário dele, ela cresceu horrores. Ela tá Uma colônia. limão pra laranjinha, assim, com vários. E ele falou que ela, não sei se é a sorte do aquário dele, às vezes a gente dá isso também nos corais. O coral tá num lugar, no aquário, onde ele gosta. E se acerta o lugar, a iluminação, o fluxo, ele gosta e aí ele lá vai embora. Vamos ver. Ou se for a cepa, se ela for um pouquinho mais crescedora, a minha deve ter a mesma idade da do Will. Isso aí tem 3 anos. Não, a sua é mais velha, a minha é recente. Eu ia dar Minha é um exemplo recente. agora. A minha A veio do tua, Fabioge. a do Paulinho, ela chegou depois daquela tua acrópora fodona ali, que é a. Ela chegou antes, desculpa. Ah, não, chegou muito antes de você falar da All Star. É, isso, Muito é. antes, E olha o muito tamanho antes. da All Star. E não é porque é culpa do meu. Outro dia alguém me falou assim: ó, a All Star tem. Ela não tem tanto tempo de aquário, não. Ela tem 1 ano e pouquinho É, de um ano e aquário. pouquinho, um ano e pouquinho. É. Cresceu muito, cara. Você é E aí louco. alguém me falou assim: ó, a minha All Star eu trouxe e ela tem.
2 anos, 3 anos, e ela cresceu uns 2 para 3 centímetros. Então, assim, ao estar, é um coral meu que eu falo assim, ó, ela tá no, do jeito que ela quer, com a iluminação que ela quer, com a comida, porque Essa aí ela tá tá acertada. linda, bonita e crescendo horrorosamente. Essa tá no ponto certo. É. E vou além, assim, cara. Também a gente fica falando, ah, é tal coral. Porque, tipo, vai depender, como o Paulinho falou, às vezes o cara acerta a posição ideal, acerta as condições ideais e o coral deslancha, cara. Pode ser um coral foda, carão, que é difícil. Cara, no teu aquário vai super bem, entendeu? Se der E a tem outra. só. É, se tu conseguir posicionar ela no lugar certo, por isso que a gente fala da importância de estudar sobre o bicho que o cara vai ter, né? Pra te acertar o E às par, vezes posição. a sorte, uma coisa que a gente vê assim, é, a gente tem os conceitos gerais, né? As coisas, os acroporistas gostam de luz pra cacilda, assim. E aquário limpo. Mas às vezes você pega uma acrópora que num aquário sujinho, assim, com um pouquinho de nutriente mais alto, ela vai bem pra caramba. O aquário limpou demais, ela fica nervosa. As tênues, igual a minha que tá aqui atrás, ó, algum canto aqui atrás. É uma coisa que eu já notei de tênues em geral, porque o aquário tá muito limpinho, mas ele nunca é zerado. Toda vez que ele chegou a ficar perto de zerado, as tênues abre o bico. É. Tênis não gosta de tênis zerado. Ela não sabe ficar no limite ali. Ô Paulinho, uma coisa que eu vou te falar é que o feedback de algumas pessoas que eu conversei, que eu sempre tive vontade de ter também uma situação lá, né? É, que as pessoas me falaram que, tipo assim, ó, ela é difícil mesmo, ela é chatinha para crescer, vai ter que achar as condições ideais, e mesmo assim ela é chata, mas também a partir do momento que ela chega num certo ponto, ela daí fica crescedora. Tipo, aí Aí ela deslancha. deslancha. Depois que ela deslancha. E geralmente, eu não sei se isso é uma parada que não, provavelmente não é científica, mas o que que a galera fala? Que primeiro ela, tipo, vai crescendo para baixo ali, tipo, pegando base, e a partir do momento que ela, tipo, fica numa base legal, ela começa daí a evoluir galhada. Então, tipo, não sei. Vai que atua nessa, né? Nessa parada aí, daqui a pouco ela dá uma paulada e guincha aí de um Só que jeito a que. minha, na verdade, essa que está aqui, ó, cadê? Tá lá Uma para dessas direita. sofridas passadas, Esquerda, esquerda, esquerda. ela era maior do que a Edinópora. Está vendo essa Edinópora aqui, ó? Ela Eu era um lembro. bicho maior do que essa Edinópora. Aí, numa das sofridas, eu depenei ela, fiz aquele esquema que a gente faz para STM. Sobrou um tanto de tuquinho. Daí, dos tuquinhos, um pegou bem. Os outros, tudo foram. Aí agora é ele que está aqui. Mas ele está crescedor. Ela não vai demorar para ficar mala de chata de crescedora, Ô Paulinho, a sua WWC não sobrou não, né? Daquela vez lá. não. Não sobrou. Mas não quero, não. Não, tô perguntando porque eu tô olhando aí seus vídeos, eu não vi mais nada Não, dela. não Falei, acho sobrou WWC. Lembra aquela época que eu falei, ela está com. Está num lembro. pré-bleach? Vou perder essa Lembro. colônia inteira. E perdi a colônia inteira. Talvez deve ter sido das maiores colônias que eu já tive, mas do jeito que está o aquário, eu não me atrevo a botar ela, porque é um trabalho que eu não. Ela, Redplen, esses caras assim, Ai, não cara, vai rolar. eu Não vai vou falar rolar uma de. parada para nessa pegada do Paulinho aí, cara. Eu tô muito, mas muito afim de tirar um monte de bicho do meu aquário, cara. Que a gente, tipo, cara, já veio, já foi, tá ali. Vou, tipo, cortar, fazer um videozinho, mostrar como tá legal, e depois eu vou tirar e vou picar, cara. Tipo, Red Planet, Yungay. A Yungay pode ser que eu deixe porque é estimação. É, algumas miléporas que, tipo, a coloração é uma coloração até que legal, mas, tipo, cara, nas T5 e no LED não fica uma cor bacana. Cresce muito, né, cara? É, cresce pra caramba. Então, cara, eu tô pensando As seriamente. mili, quase toda mili tem um negócio. Tem mili muito bonita, muita mili. A Sunset, que está aqui mesmo, eu acho ela muito bonita. Mas as mili tem um negócio seguinte: quando ela está fazendo a formação, então quando você vê a foto aqui do aquário, você está vendo a parte de frente, essa mili é uma edinópora. Ela é um bloco que tem verde. É, e ela não forma o pratinho, né? Assim tão bem. E aí, se você chega pertinho dos pólipos, vê que ele realmente é coloridinho, melaranjado,
Quer deixar ela mais bonita ainda, as milho? Pega um trem de borrifar, irrita ela junta aqueles cabelinhos, aí você vê toda a coloração dela, fica uma coisa linda. É. Mas por você olhar de frente assim para o aquário, ela tende a ficar muito. É essa É, milha aqui, ó, a que eu hoje mostrei, depois vocês, não sei se tem o tempo de ver no semanário, eu passei ela para o lado de cá. A que estava aqui, ó, que é uma milha rosinha, vermelha para rosinha, sei lá que cor é essa. De perto, ela é um negócio muito bonito. Você afasta 1 metro do aquário, ela é um perdeu a rosinha. graça. É. Ó, eu tava fazendo as contas aqui no meu aquário. Esses tempos atrás aqui, eu tenho. Como é que fala? O espacinho para botar pinar os corais, se eu não me engano, são 19. 19, eu acho que é 19. 19 espaços para pino. Só que, quando cresce, esse espaço faz o que aconteceu agora. Tipo, tem pino que, apesar de ter É, uma perdeu distância. inutilizado, né? De ser uma distância considerável para crescer um coral. Só que como no meu aquário eles crescem em formato de prato, muito rápido eles vão se encostando. Então, o que que eu estou pensando? Eu estou pensando em, tipo, tirar essas que são de lado, tá ligado? Que se encostam mais rápido e diminuir para umas 12, 11, até 10 corais, SPS ali, E espaçar eles melhores, né? e E deixar espaçar eles crescer. melhores e reescolher os corais. Então, tipo assim, ó, se eu for botar, sei lá, 12, eu vou escolher 12 corais de um formato ou de coloração que eu acho que vai ficar bacana, posicionar ali da forma que eu acho que vai ficar legal. Porque, tipo assim, ó, cara, eu tenho coral ali que eu acho legal pra caramba, mas são muito crescedor e, cara, só atrapalho. Tipo, de novo, Red Planet, porra, agora eu tô com o nome do coral na cabeça lá, que é aquele que a gente sempre fala, Ceratopora lá. Tem aquelas. Acalhando? É, Acalhando. eu tinha uma Birds of Paradise, que é aquela que eu piquei toda. E, cara, tipo, eu tenho coral no meu aquário que tá desse tamanho e a bicha tava do tamanho de uma bola de futebol de salão, gigante. Então, isso que eu cortava ela de vez em quando. Tipo, essa Monty por aqui, tu tem também, Paulinho, que é a Red Zona. Cara, a minha tá quase saindo d'água, cara. Tá desse tamanho assim já, o bicho. Gigante. É a Então, minha tipo assim, também. A esse daí é o minha, que mais quando cresce. eu desligo o recalque, ela já tá fora d'água. E vou te falar a real, tipo assim, ó, ela tá crescendo de um jeito que ela já tá começando a bater quase na lateral e quase no vidro do fundo. E o meu aquário, cara, ele tem, tipo assim, ó, da rocha pro Tem final, ele e deve ter pouco, né? uns 30 80. centímetros, cara. Nossa. Então, cara, tá muito, muito. Eu, pra ter ideia, atrás dela eu não consigo passar o raspador, eu tenho que passar com cuidado, porque senão eu quebro. Então, tipo, Caraca. cara, já tá num ponto muito grande. E eu tenho uma colônia na frente dela, uma colôniazinha de. Que é uma tipo essa tua Pikachu aí, essa tua amarelinha, só, é da família. E Dois agora também. microclados? Amarelinha não. Não Não, amarela. não é amarela. Amarela sim. A minha é rosinha, é uma rosinha Eu que tem. só Eu peguei. sabia de quem ele estava falando. Eu peguei lá na fazenda de corais. E, cara, lá na fazenda de chocolate. Cara, ela tá tipo assim, ó, ela tá passando por cima, pô. Ela tá tipo assim, e aquela colônia lá não desenvolve. Tipo, tá parou ali de um jeito. Tá ali apagadinha, tá ligado? Até parece um, quando tu olha assim, é um pingo, rosadinho, parece até uma mancha no meio da montípora, tipo, tá ligado? Pô, Então, gente, é aquela história, né? A gente, dentro de uma caixinha de vidro, nossa gotinha de oceano aqui, a gente fica pegando coral do mundo inteiro, de vários oceanos diferentes, qualidades de águas diferentes, põe tudo dentro do mesmo aquário e quer que tudo cresça do mesmo jeito, né, cara? Não tem jeito, A cara. gente Não dá quer para todo agradar mundo. todo mundo. Não dá para agradar. Não Um dá. ou outro vai Aqui mais é que o trem do outro. Léo Carvalho. Você fala assim, nossa, eu É. tô sendo muito esperto. Eu vou botar essa vermelha aqui, essa mudinha amarela aqui, uma mudinha verde ali, e aí você faz uma proporção mental de como é que elas são daqui a 2 anos. Sabe, Aí uma sabe. daqui a 2 anos ocupa o aquário inteiro, a outra Eu tava sentado, tipo, um momento assim, cara, que eu tô sem tempo nenhum mesmo para fazer manutenção pesada no aquário. Então, tipo, cara, um momento raro de sentar na frente do aquário ali e dar aquela analisada, daí eu tava sentado, daí eu fiquei pensando, puta, cara. Que bênção que deve ser para aquelas pessoas que falam que o aquário cresce 2 centímetros a cada ano, cara.
Né? Tipo, que o coral cresce 2 centímetros a cada ano, porque o bicho não cresce, cara. Rapaz. Aí o cara não se incomoda, fica só vendo Uai, ali. tá aí uma ideia, ó. É, pessoal da Tropic, quando vocês não quiserem a gente mais, eu tô tendo uma ideia de onde que eu vou pegar um vale para ver se meu aquário fica parado de um tempo, para ver se ou Ô, cara, vou te. congela. Que bênção, né, cara? Que bênção pro cara que consegue ter um tempo de tipo assim, puta, esse bicho aqui, ai, cara, nada se encosta, tá só crescendo bonitinho ali, devagarinho, o cara vai admirando. Tipo assim, ó, cara, tem gente que montou, eu lembro, não vou citar nomes, mas tem gente que montou o aquário, tipo, sei lá, 3, 4 meses antes de mim. Cara, eu vejo os vídeos e as fotos, cara, do aquário, tipo, pensei, meu Deus, cara. O que que acontece, cara? Tipo, os coral estão Não vai, tudo. né, cara? Não vai! Até vai, tá ligado? Tipo assim, ah, se ela cresceu, era um mini coral, virou uma coloniazinha agora. Tipo, tá de um tamanho aceitável. E aqueles monstros dos infernos que não param de crescer, cara. É, cara, Porra, é bicho. louco. Tipo, dá até uma agonia, cara. E aí o cara fica pensando, pô, que cara, tipo, será que os caras cortam toda semana? Será que os caras, Não é tipo. possível, né, cara? Não é possível, cara. Não é possível, não é possível. Sinceramente. Mas vamos pra cima aí. Hoje a gente tá divagando pra caramba. Estamos. O povo, vocês estão irritados, não. Nós estamos num bate-papo aqui, parecendo tomando cerveja. Vixe, aí eu quero pegar. Eu quero arrumar uma pergunta aqui que o Paulinho vai dar aquela parada que eu quero ir Não lá me pegar bota uma aguinha que a minha nervoso, eu garganta tá fico seca. nervoso toda vez agora. Fábio Endo, boa noite, mestres. Quais os cuidados com um aquário que será montado em uma área externa? Obrigado. Primeiro de tudo, os cuidados é tomar cuidado para que não caia nada que vá, tipo, prejudicar o teu aquário, né? Geralmente, ó, o que eu vejo bastante é aquário com acesso externo, né? Aquário livre, digamos assim, coberto, mas livre. Por conta da iluminação, cai muito bicho. Então, tipo, vai muito mosquito que fica rondando a luminária ali e acaba caindo dentro da água. Dependendo como for aí a tua região, se tiver muito inseto, muito cupim principalmente, se fala Cupim, assim, cara, cara, nossa. é uma absurda a quantidade que Chega a cai ali. entupir o pente ali de tanto bicho e acaba transbordando o aquário, cara. Já vi Exato. cenas E assim. formiguinha também, formiguinha com asa. Formiguinha de É, asa. exato. Então, esse é o primeiro ponto que eu acho que, tipo assim, ó, Olha, mosquito é um quer ponto uma bem. curiosidade? Das formiguinhas de asa. É uma curiosidade, tô fugindo totalmente da live. É só da natureza dela. Quando você vê aquele enxame gigantesco de formiguinha com asa, né? A formiguinha, de acordo com quando ela nasce, ela já tá pré-determinado o que ela vai ser, né? A formiguinha com asa, cada uma delas vai ser é como se fosse a rainha das abelhas. Ela vai começar um novo formigueiro inteiro, cada uma. Caramba. A Da hora. finalidade dela é voar longe para começar um novo formigueiro inteiro. Olha o Interessante. potencial da natureza, aquele negócio de semear. E aí, quando você vê, você abre a janela, tem 500 formigas quase Pois é, cara, ô, voando. tá louco. Outra parada que parece meio óbvia, que eu acho, né, que não deveria nem falar, porque parece é óbvio, como eu falei, é o lance de tomar cuidado com a parte eletrônica do teu aquário, né? Tipo, tomar cuidado com água, com um bicho que possa ir ali fazer alguma coisa. Né, tipo, roer, né? Ah, vou falar, ah, na casa de ninguém, a gente não quer que tenha nenhum tipo de bicho, né? Roedor, essas coisas, ratinho, mas pode ser que tenha um gatinho, alguma coisa, ou algum outro bicho que possa roer algum fio, ou até mesmo, tipo, chuva, molhar o chão ali, e se tu deixar alguma coisa no chão, acabar molhando as tomadas ali, as paradas, então. Esse é um ponto que eu acho que tem que ser bem cuidado, né? Tem que estar bem escondidinho e bem cuidado ali também, para que não aconteça nada. Deixa eu ver, mais alguma coisa. Vocês lembram de alguma outra coisa aí? Só de maneira preventiva, eu vou falar com ele, que o povo fala que solda alga, não sei se aí Ah, não, isso se aí. aí tem, É até qual, cuida legal. direitinho do aquário, nutriente, etc, tal coisa, porque isso é uma balelinha. Solda alga dá alga quando você não A água cuida tá do cagada. aquário. É, eu ia falar essa palavra, a água tá Então, cagada, vai dar alga. é isso aí.
Cara, eu acho que. Geralmente acontece isso assim, uma pessoa que tem um aquário que é muito cagadinho, e aí ela tem uma luminária que também é muito cagadinho. Aí ela muda de posição, coloca um lugar onde ilumina, abre uma janela, não sei o quê, aí dana da alga. Que aí, de repente, que frestinho de luz é melhor do que o sol iluminado. Aí o Pô, povo vai pô. culpar a luminária, né? Vai culpar o sol. Falar, não, o sol tá dando alga. É, Pode crer. É isso aí, cara. Não sei se vocês têm mais alguma coisa para falar pro Fábio. Não, é isso aí. É isso aí, né? E no mais, Faz é o os cuidados básico. do aquário normal, né? Não tem muito o que fazer. Abrigar de chuva, essas paradas, isso eu acho que não precisa nem Proteger de falar, né? intempéries, né? É, isso, é. Vento, chuva, essas paradas assim, né? Ele pode ser na área aberta, aquilo que o Abel falou, ele sempre tem que ser, ele ser descoberto. Não vou dizer que não pode. Tem, eu já vi uns aquários descobertos, até sem luminária, iluminado pelo sol. Mas começa a ficar tudo. Choveu demais, vamos dar salinidade da água. É isso que é o medo, né? Uma área muito chuvosa, se for uma É. área de muito frio, né, tem que tomar bastante cuidado, né? Se for uma região bastante fria, sei lá, aqui Santa Catarina, ou uma área tipo mais alta, né? Tipo, tem essas áreas de, sempre esqueço como fala, mas tipo Campos do Jordão é o Serra? quê? É serra? Como é que É, fala? né? É uma Acho que serra, é. né? É, essas áreas assim mais altas assim, e também fica bastante frio. Então, tomar bastante cuidado. E calor também é a mesma coisa, né? Tipo, uma área de muito calor ali, se não tiver como ventilar o teu aquário ali em relação a, digo, resfriar, né? Tipo, um Chiller, né? chiller, um chiller ou um cooler potente, um ventilador potente, né? Também vai dar BO, né? É difícil manter. Então, tipo, essas coisas são tipo, mais aí, mais difíceis de tu conseguir mensurar para manter, né? Porque, tipo, o teu aquário vai estar livrão. Se estiver no calor, tu não vai ter uma área fechada que tu possa refrigerar, né? Tipo, vai ficar tudo para ele ali o calor, então vai ser bem mais difícil de manter. E o frio é a mesma coisa. Fábio Santos, vocês estão muito frescos com o alforrife. Essa semana mesmo mostrei o tamanho da minha colônia de tênis que tirei do aquário, tocando com alforrife de boas. Não é fresco, cara. Lembra que a É gente tem. diferente. Lembra que a gente tem a experiência com um produto similar de outra marca. E ele, o produto similar da outra marca, é falado e é ventilado, né, que ele foi fabricado para trabalhar com o tipo de aquário que a gente já comentou várias vezes, que é para aquário menor, com pouco consumo, e que for maior, tu vai para o Bali. Então, tipo assim, a gente é São Tomé, cara, tem que só acreditar vendo. Então, não adianta eu Eu, te dizer que Paulinho. vai, né? Eu, Os Paulinho, feedbacks que a gente tem é que vai. ninguém vem encher o raio do saco. Que eu passei 500 anos de aquarismo, curtindo explicar como é que é o bar, não sei o quê, um átomo para cá, um átomo para lá, sobra água, você tem que pôr sal 100 ml. Então, assim, estudando as coisas do bar, passei a minha vida. Aí, de repente, chega um dia que eu sou, vamos dizer assim, garoto propaganda da marca do cara. Isso é tipo, para mim é tipo assim, eu amo preto, amo blusa preta e básica. Aí, sei lá, a Insider quer me Fala nisso. patrocinar e me manda blusa. Eu não vou usar mais nada na vida. Eu já amo aquilo ali demais da conta. É igual eu tive que apagar a luz ali, tá começando a ficar calor, só deixa eu acender do lado aqui. Mas vai falando aí, vai falando aí. Essa é boa. Mas Então não é pé atrás. E eu sei que é deles também. Mas o Balin clássico, eu tenho tanto amor com ele. não E deu pra aí ver que eu tô de cueca, né? se regula deu para ver. Deu? Inclusive apareceu o cofrinho. Ah, não. E Vai aí lá, você vai lá. tem um nível. Algumas interpretações que eu tenho para você. Que eu uso, que é tudo milim, minúcia, minúcia do Balin clássico. Minúcia número um. Quando o aquário está muito equilibradinho, eu estou consumindo igual das três partes. Isso me dá uma segurança. O aquário está equilibradinho, é o natural. Pode desequilibrar e ter demanda de uma outra parte um pouquinho maior? Pode, total.
De uma maneira geral, isso acontece quando eu estou, por exemplo, está crescendo um pouquinho mais de alga ou bactéria, tem alguma coisa consumindo minha reserva ou produzindo ácido na água, que para manter a reserva. Meu objetivo número um, aquário, é que a reserva seja estável. Aquele negócio de etapas, degraus, né? Então, meu objetivo, eu achar vantagem, o fato de eu usar a mesma quantidade de minério, não faz isso ser um objetivo, número um. Então, se eu tivesse demanda aumentada de outro, eu ia dosar para mais, consumir mais, com o objetivo de manter minha reserva toda certinha. Entendeu? Deu para entender esse negócio que eu falei, né? Sim. Eu queria estar dosando tudo igual, mas aí minha reserva está variando ou está ficando totalmente fora de equilíbrio. Se eu tiver consumindo tudo igual, e eu ficar brigando com isso, eu estou saindo perdendo. Mas beleza, isso é detalhezinho número um. Detalhe número dois: minhas dosadoras estão reguladas, não está nenhuma descalibrada. Ou se tiver, tá cinco dosadores descalibrados junto, porque os potinhos estão baixando tudo juntinho. Então é uma outra segurança. Meu dosador não parou de funcionar. Visualmente, você tem três coisas. Parece muito, parece mala, né? Você É tem legal três de ver coisas isso. dosando. Mas não, você tem três sistemas independentes onde eles têm que estar fazendo a mesma coisa. Que se um não fizer, os outros dois te acusam. Olha aqui, ó. Você abre a caixinha do sangue, você fala, ih, ó, deu ruim. Alguma coisa que tá. Então é outra coisa. É isso aí. E o outro detalhezinho é regular até a subdosagem de traços de maneira independente. Então, tá lá no Isso é seu vantajoso, eu consumo, acho. bonitinho. É uma coisa que parece. São todas as coisas que parecem mala para o pessoal, porque parece um trabalho a mais, uma dosadora a mais. Mas não, é só eu uso isso de super segurança. Eu estava dosando 1 ml por dia, subi para 1,5. Os corais deram uma reagida que eu normalmente sou habituado a ver, que eu estou sobrecarregando um pouquinho. Eu não gostei, voltei para 1 ml por dia. Se tivesse misturado lá tudo na mesma solução zona, vai com isso aí, meu filho, seja o que Deus quiser. Então, Por isso que eu tenho falado bastante no exemplo do Iovani, até o Will ali também, o Claro falou, né? Que ele tá mantendo uma rotina com o Alforrife, que é basicamente a mesma rotina que a gente mantém com o Bali. No caso, ele só substitui pelo Alforrife. O Alforrife, elemento traço e TPA semanal e as outras coisinhas que a gente vai dosando ali, mas que não é regra. Isso, a regra são esses três aí, né? Ele até citou alguma coisa aqui embaixo. Voltou mais para baixo. Daí a gente vai seguir pegar o comentário dele ali então. Mas é isso aí, cara. Tipo, vontade eu tenho de fazer. Vamos ver. Mas a gente tá tão acostumado e pegou tão bem essa rotina do Bali, cara, que é uma parada que já tá meio que na veia, né? É, já tá lá. É É fácil. A a bem da mesma coisa. verdade é isso. É fácil. Já tá tão internalizado. É a mesma coisa tu pegar o defensor ferrenho de reto de cálcio, cara. É, Veio o pois é. Balin, tá bem difundido. E qual que era a desculpa do cara que usava reator de Balin? Ah, reator de cálcio, para não trocar. Ah, vai trocar pelo Balin, essa coisa que tá aí agora, não sei o que, tá chegando aqui agora, a gente não sabe como vai regular. O meu aqui, eu só abro uma coisinha, solto um CO2zinho, ponto, já tá regulado do jeito que eu gosto, já era, né? Aí veio a galera do Balin, começou a usar, viu que o negócio é bom, funciona bem. E a desculpinha, né? Ah, vai mudar para isso, não sei o quê. Já não cabe mais. Então o cara, tipo, usa porque curte mesmo, cara. Não tem muito o que fazer. Ah, eu tenho um aquário muito grande. O custo e o consumo de Balin é enorme. Então, tipo, faz sentido. Aí eu acho que pode ser, chega a ser válido. Mas tem um monte de gente que é defensor do reator de cálcio que tem aquário pequeno e usa reator de cálcio. É, Até verdade. hoje. Mas é isso aí, só um adendozinho aí. Ah, vamos lá, Rondinelli, aquário tem 35 litros, cheio de canos de PVC, tela, mídia colonizada, Cupramini, Prasipol, teste de cobre e Rana. Ah, minha dúvida é com o Yellow Cores, devo colocar um pote com substrato para ele se esconder durante a quarentena? Olha, cara, vou ser bem sincero, tá?
Eu, quando quarentenei peixe que se enterra, eu botei. E ele vai certinho lá e se enterra, cara. Inclusive, se rolar alguma treta no teu aquário e ele se assustar, ele vai tentar se enterrar mesmo no fundo de vidro. E aí ele vai bater, provavelmente, violentamente no fundo ali. Então, eu acho que não custa, cara. Não custa nada tu botar um Sabe o potinho que eu ali para ele acho se enterrar. mais válido do que colocar no fundo inteiro? Não, Que só um potinho, eles né? custam. É, só um pote. Um cinzeiro, um pratinho. É, Pega um. só um potinho. Uma cambuquinha. Não, você põe uma tigelinha, um buquinho, ele vai direto na tigelinha. É, vai lá, rouba Oh. uma tapuerda da tua esposa, aqueles plásticozinhos de botar coisinha, tá ligado? Tipo, faz um furinho para ele afundar, ou então, tipo, só para passar água ali. Põe ali o substratozinho e já era, mano. Uma camadinha que tu considera que ele vai se Duas enterrar, né? observações desse substrato. Observação 1. É pouquinho, não deve dar tanto impacto, mas o substrato, o cobre Boa. liga nele. Ele Ele vai diminui absorver, né? a Vai absorver. dosagem da água e ele liga até um ponto de saturação. À medida que tem muito cobre nele, ele para. Chega uma hora que ele Boa. para de fazer isso. Então você dosou cobre, mediu, está baixo. Aí você dosou de novo, mediu, está baixo. Aí chega uma hora que não. Por isso você tem que medir para saber. Não para de acontecer isso, ele está saturado. Então é só esse detalhe para saber. Se for tigelinha, às vezes você nem sente baixar tanto, não. E esse substrato, pelo amor de Deus, você até pode usar ele de novo numa quarentena. É. Ele é proibidaço, mas De voltar pro aquário. proibidaço de voltar para o aquário. Não, vou colocar. Não inventa moda com esse substrato. É tão Se você pouco, né? pensou em voltar para o aquário, você se obriga a jogar ele na privada. Na memória que você pensou. Não, não Você vai foi jogar na condenado a privada, jogar. né? O Paulo tá falando zoando, né? Não vai jogar na privada que além de entupir a privada, vai, né? Vai dar um B.O. pra tu aí. É, mas é isso mesmo, tipo, cara, guarda ele para uma outra quarentena, sei lá, ou então joga fora, você faz alguma coisa, usando como decorativo num potinho de planta, sei lá, faz alguma coisa. Marcelo Ferreira, Paulinho, você ainda tem o Gob Engenheiro? Tenho, eu tenho o Gob Engenheiro mais idoso do mundo. Vai pro Guinness. Esse tá Será que tem velho, né? jeito de Tem botar mais lá no de 10 anos, Guinness? né? Ele deve ter na faixa de 10 anos. Depois eu tenho que calcular a idade dele. Mas ele é tipo isso aqui. É uma É mini grande. Ele moreia. lembra a Morainha. Ele não é gordo, grandão, igual a Morainha. Ele é meio fininho, né? Compridão. Mas visualmente assim, no, no, na vibe de bonsai, ele é um maranhão. Problema é que ele é muito tímido. Então ele fica dentro da toquinha que o Calvete fez aqui, ó. Esse toquinho fica acima desse chálice do lado direito. E a toquinha, eu pedi para ele fazer uma rocha inteira. A única missão que eu dei para ele era essa rocha. Lá no meio dela, eu quero que ela seja completamente furada para caber um trem desse tamanho, se quiser. E aí ela tem saída dos dois lados. Então ele fica ali, às vezes quando eu filmo, aparece só a boquinha dele. Quando eu dou muita sorte, tem lá no canal. Às vezes eu chego lá e aí eu sou presenteado. Ele tá nadando na cara, eu falo, caceta, Tá nossa dando senhora, é rolê. doido. Sabe quando vocês Entendi. veem o vídeo da minha mãe? Que ela fica fazendo assim com as mãos, ó. Todo mundo fica, que ela fica fazendo assim com a mão? Ela não tá chamando os peixes para eles comerem, não. Ela fica, Ela tá marido dela. enxotando, na real, né? Ela tá enxotando os peixes porque ela quer que chegue comida perto. Ele não passa fome, não. Você tem 10 anos, ele não passa fome. Mas ela fica com a impressão de que eles estão comendo rápido demais e que ele não sai da toca. Então ela quer enxotar eles para cair Cara, lá pertinho dele. é muito legal, né, cara, essa interação, bicho. Porra, eu fico muito, Pode crer. é muito maneiro, cara, muito É maneiro mesmo. massa demais. É muito legal. A minha mãe, cara, ela sempre fala, tipo, quando eu falo assim que tem alguma parte sobrando aqui, traz aqui, manda para mim, não sei o quê. Ela, só que aí eu sei que vai ser dois trampos, né, levar para lá e tem que cuidar depois. Mas vamos lá, Felipe Mota. Boa noite, galera. Por gentileza, indica uma luminária para um nano de 80 litros, LPS, SPS, 60 de comprimento, 36 de largura, 30 de altura. E aí, galera? Eu vou ser bem sincerão aqui.
Não, já tem a Cara, resposta. Vamos ver. Tiagão da Forfish, fala exatamente o que você está pensando para o seu aquário. O que você quer utilizar? O Tiagão vai te dizer a luminária exata para atender a tua demanda, sem tipo mais nem menos. Os caras da Forfish lá são muito bons, e vão te atender muito bem. Mas uma Nano Reef aí te atenderia com o pé nas costas. Só para te dizer aí da luminária da Forfish. O que vocês querem falar aí? Eu vi que o Paulinho falou que já tem a resposta na ponta da Como língua. tem 80, né? Ele fala aqui que tem 80 Não, não. litros, 80 litros, é. 60, de 60. 60 centímetros de comprimento, aí a nano acho que vai faltar nos cantos, entendeu? Eu acho Não sei não, que hein? sim. Eu tinha a resposta pronta, mas eu vou retirar. O negócio é o seguinte: depende do coral, tá? Tá, ó. Vai lá que Você eu vou tá pegar uma aguinha ali enquanto vocês vão falar. cogitando botar SPS, aí vai de reef pro, que eu acho que é o que o Will ia falar. É, exatamente. Porque aí a Reef Pro, na verdade, vai sobrar. Você vai usar ela para menos. É, vai estar um Vai pouquinho sobrar mais até bem. alta. Você vai usar ela nos 60, 30, 70%. 40%. É só 30, 30 de altura, Paulinho. É baixo o aquário Ih, dele. não. Então vai ser menos ainda. É, 30% no Vai máximo sobrar. ali, ele vai tocar numa boa. Mas talvez, Sobrando. para esse tamanho, uma Forfish Reef Pro, a bem da verdade é, você faz o que você quiser nesse aquário. É. Você pode Vai pôr ela tocar a fara alta, inteira. iluminar o aquário inteiro tranquilamente, botar o coral que você quiser. Ah, tá. Exato. Só que o que você quiser não significa, atenção, você botar no aquário, botar na configuração X e botar qualquer coral lá dentro. Significa, se você tem um coral de baixa demanda, você vai deixar ela fraquinha. Um coral de alta demanda, você vai deixar ela mais forte, mas ainda assim não vai chegar perto de 100% de jeito nenhum. Bem, não vai usar nem E a 50%. cobertura, ela dá cobertura para o aquário inteiro fácil, Tranquilo. mais fácil. Tranquilo. Agora, talvez, isso que o Fabinho falou, talvez. Olha o gordinho, peraí. É. Deixa dançando, que depois eu vou salvar isso aí para fazer meme. Nossa, falar em meme. Não, não posso falar. É, deixa pra lá. Vai sair no jornal. Vai sair no jornal o meme Próxima aí. live. Próxima live. Bora? Vai virar meme, tá? O quê? Eu gravei essa O quê? dancinha Não tava. É. aí. Vamos lá. Vocês terminaram aí? Sim, pode ir. Tá. Giovanni, Will, estou fazendo uma agenda semanal de evolução com o uso do Alforrif e os outros Show. produtos. Louco para fazer um ICP nacional. Alguém descobriu qual carvão que está contaminado? Conforme o vídeo da Triton. Aguarde, aguarde o jornal. Olha, cara, isso aí é um assunto que, né? O que que a gente vai falar? Cara. Será que. Não, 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 deixa eu falar. Não, pô, tem que falar, cara. Mostrar a investigação que foi feita só aí. Não, né? Nós estamos Ah, não, não, passando. isso Não, aí é a assunto para semana investigação que não. vem. Assunto para Tá semana que bom. vem. Mas vamos dar Tranquilo. só uma Deixa no pincelada. Cara, quando tu vai lançar uma parada, uma dúvida desse nível, para um nicho inteiro de uma galera que, pô, a gente sabe que o carvão é altamente difundido no hobby, tá? Cara, tu tem que pelo menos dar um norte do que tu tá falando. Tem formas e formas de tu entregar a informação. Sei lá, quer ser diplomata, quer usar diplomacia para falar da marca. Mas, cara, tu não pode. Jogar no ar, cara. Porque acontece, tu lança um pânico nas pessoas, que pode contaminar o mercado, cara. Né? Então, assim. O jeito de falar. Tem um carvão aí que tá contaminado. Eu não quero entrar em treta com marca, mas o negócio foi meio grave. Teve cliente nosso que perdeu o aquário inteiro. Estava com uma dose muito alta de cobre. E aí, ou seja, sério, todas as pessoas que usam carvão ficaram imaginando que no carvão Claro, vou tirar delas. na hora, pô. Vou tirar na hora, meu. E número dois, ó, tá saindo do mesmo lugar que já falou que ferro alto era método para tratar de hemiflagelado. Tá do mesmo lugar que falou
que sílica era associada a dinoflagelado. Por quê? De onde que eu tiro a informação? O que é que eu tenho de informação para mim? Um zilhão de ICPs. E o que o aquarista eventualmente me conta, porque não existe campo no ICP para você contar que está tendo algum problema. Tá bom? ICP é um tubo que vai para um computador, que vira número. Não existe um lugar para você falar: ah, meu aquário tá bom, ó, meu aquário tá danciando. Quiçá eu ter segurança que de fato é ciano. Então, se eu olho para diatomáceas e estou tendo problema de diatomáceas, um atrás do outro, um atrás do outro, e estou achando que é dinoflagelado, e chamei, porque aquarista faz isso todo dia. E entrei em contato: ó, estou tendo muito problema. Ah, é, sua sílica está alta. Aí eu começo a ver isso de maneira repetida e eu tiro minha própria conclusão. Objetivamente, sílica, a única coisa que ela faz com o dinoflagelado é tratar. A única coisa. E a conclusão foi inversa. Por quê? Por causa do método de interpretação. Pode ser que algum carvão esteja contaminado com cobre? Pode? Totalmente pode ser. Pode. Não é esperado, não. O que é carvão ativado? É madeira torrada. Você põe madeira. É, grosso modo, é isso aí. Madeira significa coco, por exemplo. É madeira? É. Você coloca nos reatores gigantes, aquilo é todo. Tem jeito de você fazer carvão para aquário, não, tá? Não vai inventar moda, não. Fazer carvão para churrasco. É só Tem você quem mexer faça ali. isso, hein? Tem quem faça Nossa. isso, Deixa o hein? trem num bafo, deixa ele esquentando, sem deixar com que ele seja incinerado, sem deixar ele destruir completamente incinerado, mas você deixa ele no bafo esquentando. E aí ele vai virar carvão. Então, carvão é uma matéria orgânica preparada e depois ele ainda é ativado. O processo, depois que eu vi essa informação, eu fui ver o processo industrial de fabricar carvão. No processo industrial, eu achei extremamente improvável de vir uma contaminação. Do mesmo jeito que eu falo assim, carvão tem fosfato? Tem. Todos. Sabia? Todos têm. Porque ele é Sim, claro. madeira incinerada. Madeira. Madeira tem fósforo, tem fosfato. Ponto. Se ele é, a man se a maneira de fazer ele, pulveriza ele muito, de modo que ele libera isso aí mais fácil na água, porque a finalidade do carvão é ser uma trabécula, ser um labirinto por onde vão Para passar absorver coisas. moléculas pequenas e essas moléculas vão ficar agarradas. Sabe um labirinto? Entrou aqui, entrou aqui, entrou aqui, entrou aqui. Depois que andou muito, ele meio que não tem para onde sair. Ele está agarrado, enclausurado. Por isso que a gente fala que satura. Satura porque ele está cheio das molequinhas já enclausurado lá dentro. Então, o carvão ativado, ele basicamente é uma casa de copépode microscópica. Sabe quando a ideia do... Ai, Paulinho, Aquela que ideia do doido. povo imprimir casa de copépode. Mas é um trabeculado microscópio onde as moléculas vão ficar enclausuradas. O carvão ele tem como ser reativado. Não sei se às vezes alguma empresa, alguém xing-ling, está fazendo algum processo químico para reativar o carvão, vender como um carvão recém-fabricado e às vezes tem alguma contaminação. Sabe quando você tem que ficar hipotetizando em cima de muita coisa. E às vezes a impressão que a pessoa teve, ó, tal aquário, teve um problema de cobre. Ah, o que aconteceu? Troquei carvão recente. Ah, tal outro aquário, teve um problema de cobre, troquei carvão recente. Vocês acham isso suficiente para concluir alguma coisa? É lógico que não é. Todo aquário tem carvão. A grande maioria das pessoas usa. Então, por isso que ter um pouquinho mais de informação, alguma coisa.
É, Então. e Paulinho, só não te cortando assim, ó, eu vou pelo campo lógico, tá? Vamos lá. A gente propaga a utilização de produtos de procedência. A gente sabe, logicamente, que tem marcas que não têm esse cuidado. Então, de repente, o que nosso amigo lá falou faça sentido nesse caso, mas, cara, é um fabricante isolado. Por isso a importância de tu, pelo menos, dar um norte do que tu tá falando. E outra coisa, os grandes comerciantes, os grandes fabricantes disponíveis no mercado, eles fazem testes, cara. Não sai nada sem ser feito o ICP da própria marca. Ou, Né? se ele não tiver, um ICP de mercado. Isso se chama controle de qualidade, cara. Exatamente. Então, assim, cara, alarmar uma situação dessa, sabendo que a grande maioria dos players de qualidade, dos distribuidores de qualidade do mercado fazem esse processo rigoroso, cara, é no mínimo ser leviano. Então, cara, aqui a gente fala, né? Vou roubar a palavra do meu amigo Léo, não existe almoço grátis, né? Então, se tu vai investir, sei lá, tem um carvão de bom custo-benefício, né? Ou um produto, ou usar até um produto, não só o carvão, de bom custo-benefício, show de bola. Agora tu vai, tipo, comprar um produto inferior pra caramba, se não sabe o processo, não conhece, tipo, se o mercado é meio que, no geral, ali custa X, lógico que tem as marcas que são mais premium e custam mais, né? Tu vai investir num que custa, sei lá, como o Paulinho falou, o cara queima o carvão lá de churrasco no fundo de quintal dele e te entrega aquilo ali, cara, o risco E a atrelado é gente maior. está. E olha, a gente está fazendo tanta hipótese em cima de hipótese, que tem coisa que você fala assim: é provável. Será que é provável que alguém que faz ICP, que tenha preocupação? Qual é o número de pessoas que fazem ICP, que tenha preocupação em fazer ICP da qual? Será que é provável que eu tenho dinheiro para pagar R$ 300, sei lá, mais ou menos quanto, no ICP? Eu vou comprar o pior carvão que existe? Ou será que eu tenho o perfil Ah, de existe o quem mínimo natural? possível, né? Sabe quando as coisas não estão batendo demais? Uma coisa é fato: ele teve alguém, tinha uma contaminação, a coisa estava dando ruim, tinha uma contaminação de cobre, pode ser o culpado, e era aquilo ali. Agora, até você vincular o cobre ao carvão, É isso aí esquisito. é É bem esquisito. complexo, Ficou é estranho, né? complexo. É bem esquisito. Ó, vamos dar um exemplo claro, Paulinho e Will aqui, meu amigo. Cara, a gente teve aqui no mercado um tempo atrás, que não faz muito tempo assim, um problema com um sal específico. Tipo, foi identificado esse problema. Quem identificou esse problema falou. Imagina se eu venho aqui e falo, cara, aconteceu isso e isso, o cara perdeu um aquário inteiro porque estava usando sal marinho, estava batendo sal na casa dele. E deixo essa informação no ar. Quem vem aqui e assiste, cara, vai ficar, pô, cara, mas que sal? Será que é o que eu estou utilizando aqui na minha casa? Será que é o mesmo lote? Será que é isso? Será que é aquilo? Cara, causa pânico. Entendeu? Então, cara, é bem complicado. A gente tem que ser mais responsável. Eu acho que esse vídeo, essa afirmação foi, no mínimo, bem responsável. Para Esse é o mim mínimo para foi. dizer. E olha que a gente não tem a menor ideia, a gente está Aí, igual vocês, não tem a menor. Ah, detalhe, ele falou, não é uma marca específica, porque são são vários várias, são fornecedores várias. para várias marcas, para piorar ainda. É. Não sei se Eu ele posso quer que todo garantir que mundo a faça Tropic não é. ICP, fico desesperado. Mas. Mas vamos lá, vamos seguir aí. Bom lugar. Will, estou fazendo agenda semanal. Esse que eu já li, né? Fala pessoal, boa noite. Achei de tirar. Tá, vamos lá. Por que a gente falou do. Ah, tá, foi dele mesmo que voltou para o carvão. Vinícius Barbosa, fala pessoal, boa noite. Acabei de tirar um EFW de um torche que percebi estar um pouco debilitado desde ontem. Sabem se essa praga se espalha muito fácil no aqua? Fiz a profilaxia nele e tirei ovos. Cara, ó, geralmente, quando tu acha num coral, se tu der sorte, ele vai estar tá só ali.
Mas se tuas colônias estiverem muito próximas umas às outras, tipo se encostando tentáculo, alguma coisa nesse sentido, a probabilidade dele ir para ali é mais fácil. Concorda comigo? Eu Teu coral vai estar mais aconselharia ele próximo. fazer profilaxia em todos os outros também, verificar minuciosamente para garantir, porque a chance de ter mais é grande. Principalmente, cara, essa parada que o Will falou de buscar minuciosamente o que tu já encontrou nesse coral aí específico, né? Vale a pena tu fazer um estudo minucioso aí, cara. Pegar colônia por colônia, dar uma olhada, verificar. EFW é um É bicho mala. que é mala e se esconde bem pra caramba, cara. Tipo assim, ele Ela é fica. grande, ela é uma havaiana e você não vê ela. Ela tem a mesma cor do tecido, né, cara? E geralmente ela fica por ali. E a gente não enxerga, cara. É complicado. E é E aquela coisa, né? você. Não, vai lá, Desculpa, fala. Vinícius. Não, fala, pode falar. Se ele já achou ovo, cara, nenhum só que ele achou. É porque tá bastante tempo. Então, a chance de ter mais é grande, cara. Eu não quero Ó. ser pessimista aí não, mas Ó. dá uma checada Eu, nos outros bichos. Paulinho, com um coralzinho que eu tô vendo o EFW e ovo de EFW, esse coralzinho não entrava no meu aquário, Nem mas não entra. entrava no meu aquário de jeito. Eu boto ele É, ele já achou depois, né? no aquarinho aqui meu, batendo com a lamparina aqui, sei lá quantos meses acontecendo. Ele já achou depois. Uma coisa que eu posso te falar, cara, e assim, sendo bem crítico aqui, tá? A gente já viu bastante gente falando, né? Inclusive te mostrando pra gente que teve. Cara. Dip de marca específica aí para tirar, cara. Eu vou te falar, é bem sofrível, tá? Geralmente passa. Geralmente passa. Eu vou te E para falar, piorar a cara. situação, ele deve, se ele já está chamando de FW, é porque ele estudou alguma coisa no negócio, mas você sabe que ele não é tratável como planário. É um bicho. O que a É gente bem usa de grandinho. Ascaridil, planário e tudo mais, para FW não rola. Porque aquela história da planária. O FW é planário. A planária que a Né? gente chama que não é É. planária, é a cela. É. Mas considera como uma planária, né? Todo mundo fala. Boa. Mas, cara, ó, se fosse tu, fazia isso. O Will foi o primeiro a falar, então vou dar o crédito, né? Se fosse tu, fazia isso que o Will falou, de fazer primeiro uma análise minuciosa, cara. Se tu achou aí, cara, se tu tiver como tirar o coral, olhar, né? Tipo, ver se tem alguma coisa, olhar com atenção, trazer mais para próximo do vidro. Né, fazer uma análise boa. Se tu já achou ovos, é porque tu já tem experiência em identificar. Então, cara, tu não é nenhum leigo e tu vai conseguir ver nos outros bichos ali também. Se tu viu ovos na base, cara, não vai ser tão difícil de ter na rocha também, tá? Então, fica atento aí, que a probabilidade de ter se espalhado aí é grande. E ainda poder se espalhar é grande. Torcemos que não, mas tem Não. chance. Não queremos ser os portadores do apocalipse para ti, né, cara? A gente sempre torce pelo bem do aquarista. Tomara que dê tudo certo. E se precisar de alguma ajuda aí em relação ao tratamento, como que tu vai fazer, o que pode fazer, dá um toque aí que a gente pode te ajudar aí. Fábio do Sesc, boa noite, amigos do Sal, tudo bem? Like no esquema, valeu, meu parça. Aminoácidos e vitaminas podem fazer super surgir espuma na superfície do aqua? Tem pouca, bem nos cantos. Não, não. Eu falo para você melhorar o seu recalque, sua circulação e talvez o seu skimmer não esteja dando conta. Um dos três está deficiente aí para estar tá formando essa espuma. Não era para estar tá acontecendo, não. E eu Ó, eu não sou acredito capaz de no aminoácido. chutar. Tem uma coisa que eu acho que eu já vi fazer espuma frequente, que é derivado de lipídio, gordura. Sim, Entendeu? exato. Gordura na água, então vitamina, dependendo do que você está chamando de vitamina, e Tem esse lado. tem muito suplemento vitamínico, e olha que gordura é bom. Um pouquinho de gordura ácido gástrico coral faz bem para ele. Você pode estar aumentando, excedendo a dose. Mas se você exceder a dose, ela tende a boiar na água. Quando você olha por cima a água, você vê a gordura, você não vê a água É, tipo uma translúcida, nata, né? é uma natazinha.
Se for isso, tem um método do Paulinho aí muito bom para tirar. É, a folha Folha de de. papel, né? A melhor folha que existe, já testei com papel higiênico, com papel toalha. Melhor folha que Sulfite. existe, que é durinha o suficiente para isso e agarra o suficiente, é folha de impressora, A4, A4. papel A4. Papel É, papel A4. A4. Você põe a folha assim na superfície da água e deixa ali um pouquinho. É. Você vai ver que essas gordurebinhas, igual a gente põe batata frita, absorve, que é um absurdo. Aí a folha, você tira ela com cuidado, você pega ela assim, joga num pote. Põe Joga outro, fora. A4. Pega ela, joga Vai tudo, fora. né? Vai, sai tudo, sai muito. Uma parada que vale a pena falar, eu não sei o tamanho do aquário dele. Geralmente, isso que o Paulinho falou funciona muito bem para nano, que geralmente a circulação é meio deficitária, né? Porque a gente ou não usa uma bomba de circulação, ou faz só com recalco. E aí funciona bastante, tipo, principalmente para pico reef. A gente utiliza bastante aí. Agora, se o teu aquário for um aquário que tenha uma litragem, que tenha bomba de circulação, um ponto interessante de se fazer, por que que a gente bota as bombas geralmente, tipo, apontadas para cima, ou alguma bomba lá na superfície para fazer a quebra da superfície da água ali, para não Tensão ficar essa superficial. nata. A tensão superficial, boa, boa. Para não ficar essa nata na superfície. Então, tipo assim, se tu conseguir fazer isso, a probabilidade dessa espuma ficar é muito menor, não vai acontecer, a não ser que tu esteja utilizando algum produto que propicie isso, né? Tipo, sei lá, vou dar um chutômetro aqui bem idiota, né? Mas que fa vai fazer sentido. Tipo, ah, lavei a louça, ficou um pouquinho de detergente na minha mão ali. Tipo, cara, se ficar detergente, vai fazer espuma, né? Vai fazer também, vai. E às Então, vezes acontece. tipo, Às vezes é não, a meio gente idiota, mas lava a mão acontece. rapidinho, que não sei o quê. Ou Um alguma criança, detergente. como já aconteceu, a gente vê, né? Ir lá e jogar detergente na água. Então, tipo, vou pegar aquela espuma de lavar louça, né? Porque viu o pai limpando com uma espuma específica, foi lá e botou dentro do aquário cheio de espuma, cheio de detergente. Então acontece, cara. Nossa. Não sei se, logicamente, eu acho que não deve ser o teu caso aí, né? Mas E essa outra, né? quebra da tensão ali vai ajudar bastante. O que dá para fazer também, Abílio, é se ele está desconfiado de que seja isso, fica um tempo sem dosar para ver se para, né? Depois volta e observa. Especialmente o que tiver ácido graxo. Ácido graxo, gordura e tudo mais. Geralmente é o polivitamínico. E é muito comum, eu uso, inclusive, no Datrop que tem, mas para usar na ração. É, boa. Então a gente deixa a ração molhadinha com aquilo ali. A ideia é chegar molhadinha com aquilo ali e parar dentro da barriga do peixe. É. Mas se eu pegar o produto e tacar na água, vai dar meio ruim. É, boa. Próximo. Coxinha Carioca, nosso amigo Lucas. Boa noite, meus queridos. Excelente live, vamos para cima. Rondinelli, cadê meu peixe? Olha aí, ó. Eita, a live também serve para cobrança. Fábio Santos. Oxe, Paulinho, minhas tênues vai tudo com nitrato 0,25 e fosfato 0,01. Ó. Não, Aí, ó. aí que tá a minha observação, é mais ou menos essa mesmo. Ela não gosta de zero, indetectável. Baixinho, essa é a arte da tênues. De todo mundo que ela gosta baixinho e fica bonita. Mas quando zera, se ficar indetectável, já aconteceu mais de uma vez comigo. De tênues sofrer no momento que o aquário deu uma zerada. Uma queda. Boa. Galerinha dos meus amigos aqui, vamos fazer o OnlyFans? Demais? Opa, Já bora. são 9h41. Oh, a gente foi, deixou passar bastante, É, hein? tá na Geralmente a hora. gente faz na meiuca. Então vou fazer o seguinte aí, galera que tá acompanhando a gente e postou lá a hashtag OnlyFansAquarismo no Instagram, uma foto ou vídeo do seu aquário. Pode ser que apareça aqui. No aquário do mês, né? Hoje a gente vai estar escolhendo o aquário do mês de março, como eu já falei, a gente já escolheu janeiro e fevereiro, já temos aí os vencedores, e hoje a gente vai estar mostrando aí o aquário vencedor desse mês de março. Então vamos lá, deixa eu compartilhar Bora. minha tela aqui, acho que foi bem Ó, escolhido.
Eu já vou até fa fazer um pedido oficial de desculpas. Eu vou tirar o OnlyFans do aquário dos meus hashtags. Que eu posto trem demais no aquário, eu estou poluindo o nosso Eu, OnlyFans. isso que eu vi, cara. Tem vídeo pra cacete do Eu Paulinho lá. tô puto lá que o mesmo cara fica postando, tô cansado de ver aquário. Vai, ó, meu. Né? Não, mas cara, posta. Vai postar qualquer coisa do aquário, bota a Não, hashtag deixa OnlyFans para a do aquário. galera aparecer. Não é Tá, para pode ser. OnlyFans, não é para o meu aquário ficar aparecendo. Não, mas vale também. A gente filtra. Vou compartilhar minha tela aqui. Foi. Apareceu? Apareceu. Ó, então Nossa. Olha. esse aquário aqui bateu na trave algumas vezes, né? Mas esse mês aí a gente acabou escolhendo o aquário do nosso amigo Múcio, Donzela Arrependida. É um aquário bem maneiro, a gente gostou bastante da disposição de cores, né? O que ele tem feito aqui nesse aquário em relação, né? De novo falando, né? Um aquário que é meio misto, né? Tem bastante coisa aqui, se vocês forem ver. Um aquário difícil, uma coloração muito legal, né? Então vou passar aqui, ó. É, tem uns morrinhos com os SPS muito bonito. Lá embaixo tem soft, muito mistão total. Ele é Então, misto, tipo assim, misto pode falar, pode. de raiz. Isso, e a gente, tipo, viu aqui, ó, É. E é o mais difícil manter misto. que ele postou bastante foto aqui, né, desse aquário, nesse post, mas ele utiliza bastante a hashtag OnlyFans do Aquarismo, ele é figurinha frequente lá. É, até tem aqui, eu particularmente, né, esse vídeo aqui, essas fotos foram escolhidas aí pelo meu amigo Will e Paulinho, e eu escolhi esse vídeo aqui especificamente, ó, do aquário dele. Deixa eu botar a musiquinha. Ah, não vou botar música não, porque senão vai dar direitos. Então, tipo, eu gosto muito desse tipo de vídeo, assim, cara, que mostra o ambiente, né? Onde o aquário tá inserido, então dá para ver bem ali as cores, né? Tá certo que tá no azul aqui, mas, né? Tá. A gente viu as fotos ali para ter uma ideia. Ah, então vamos lá no Instagram do nosso amigo lá, para dar uma Donzela olhada. arrependida. É, ó. O Instagram é Donzela Arrependida para quem Gente quiser fina seguir. demais, É. tá com a mão demais, tá mandando bem demais. É, eu tenho que falar, cara, porque a galera cobra bastante. Pô, por que vocês não seguem o Instagram da galera? Meu, ali no Instagram, no nosso Instagram particular, a gente segue a galera. E no Live Amigos do Marinho, a gente segue só, cara, a gente mesmo e os parceiros, tá? Então, tipo, mas a gente acompanha todo mundo, a galera, assiste os vídeos, vê tudo certinho, pode continuar marcando que a gente vai lá. É, coisa, mas tipo, cara, a gente faz já esse prestígio aí nos nossos Instagrams particulares, tá? Então, é só para dar uma explicação para a galera que fica reclamando aí. Gosto Então, muito da logo do Donzela, muito boa. é legal, né? O É, nome também pode é crer. bacana. E o nome também é bacana, né? Então, cara, É. eu acho que tá bem escolhido, é um aquário muito bonito, né? Muito legal, tá bem legal. Parabéns aí ao nosso Tá amigo Múcio. bonito, saudável. É, e cara, Belas tá fotos, hein? muito e as fotos muito bem batidas, né? Então, cara, Múcio aí entra na lista dos participantes aí que foram escolhidos, né? Outra parada que eu acho que vale a pena, eu vou soltar aqui na live para vocês aqui, meus amiguinhos aqui, ó. Muita gente fica falando para a gente trazer a galera que foi escolhida na live. O que que vocês acham na live de premiação do Aquário do Ano? Trazer todo mundo aqui numa live só. Boa. Da É hora, né? legal. Todos os A ideia é legal. escolhidos. Todos os É. escolhidos. E a gente trocar uma ideia no dia lá, todo mundo junto. A gente já vai saber quem vai ser o vencedor. Os 12 vão estar aqui junto com a gente, não vão saber, né? Vão ficar na suspense. Só que assim, ó, galera, mais do que tudo, tá? Não levem isso pelo lado competitivo. A gente está tentando fazer uma coisa saudável para apresentar o aquário da galera, aquilo que a gente acha bacana, e formar uma comunidade, cara. Tipo, sei lá, vou dar uma ideia aqui. Logicamente que isso não está na pauta. Pode ser que aconteça, pode ser que não aconteça. Mas quem sabe a gente não lance lá no ano que vem um calendário dos 12 vencedores. Ó, Né? Seria legal pra caralho, cara. Então, tipo, ó, os 12, pô, são os 12 que foram campeões aí durante o ano. Cara, estão num grupo, cara. É um grupo, cara, que pode se ajudar, que pode ser um grupo que vire referência.
Porque, querendo ou não, os aquários são maneiros, cara. Longe de nós querer, tipo, cagar regra e dizer, ah, não, tipo, ah, o concurso dos concursos, o não sei o quê, não sei o quê. Não, cara, como a gente já falou desde o início, a gente está escolhendo conforme aquilo que a gente tem conhecimento e que a gente tem o um entendimento que é um aquário legal, a gente tenta botar alguns critérios, cada um, o seu critério pessoal, mas longe de nós sermos especialistas em nesse tipo de parada, tá ligado? De escolher. Então, como eu falei, não tem vínculo com marca, não tem vínculo com tipo nenhum tipo de critério. Ah, precisa fazer isso, aquilo para participar. Tanto é que a gente não escolheu foto nem vídeo, é os dois, né? E especificamente não botou, ah, tem que ser foto de frente, foto de lado, vídeo na luz branca. Cara, é do jeito que vocês acharem interessante, que acharem que o aquário de vocês esteja bonito. Porque também ser um concurso de 12 meses. Porque a gente entende que o aquário vai evoluir durante esse período. Pode ser que o cara montou o aquário em janeiro, daqui a 6 meses o aquário está legal. Então, ele vai participar daqui a 6 meses. Se ele entende que o aquário dele está numa fase legal agora, posta agora. Então, assim vai. Sabe? Vai postando, usa a hashtag. Vai que o não a gente já tem, não é mesmo? Vai que uma hora dessa tu seja escolhido e lá na frente tu corrige para ganhar um prêmio. A gente nem queria botar prêmio, sendo bem honesto com vocês. Só que a Box Fish viu, achou legal a iniciativa, né? E o jeito que a gente está fazendo, de não ter vínculo nenhum com nada, marca, nada, eles falaram, cara, vai lá, isso precisa ter um prêmio, vocês estão fazendo de uma forma honesta e precisam premiar o vencedor, cara. Então, vamos ajudar vocês aí a dar pelo menos um agrado para a pessoa que se esforçou e foi a campeã. Tá? Então, é basicamente isso aí, cara. Vai postar uma Bora. foto, um vídeo? Usa a hashtag, cara. O mínimo que tu vai fazer é correr o risco de ganhar. Vocês querem falar alguma coisa sobre o aquário do Múcio aí? Não, acho que tecemos aí todos os elogios que Isso merecia. aí. Ele merece demais. O aquário está lindão. Lindão, está de parabéns. Boa. É um aquário difícil, tem animais difíceis e está muito saudável. Tá? Ó, top. Estamos felizes. É isso aí. Só um lugar. Boa demais, boa demais. E foi difícil escolher, hein? Tem alguns aquários aí que, cara, vou te falar, os caras estão mandando muito bem. Daniel Ferreira, boa noite, senhores. Nando Riff na área. Cuidando da minha pequena, infelizmente não vou poder assistir a acompanhar ao vivo. Mas depois pode deixar que vou assistir. Claro que já deixei o like. Feliz Páscoa. Valeu, meu Valeu. amigo. Feliz Páscoa também para ti e para a família aí. Márcio Dias, boa noite. Vocês possuem no break, bateria estacionária? Como fazem quando acaba a luz? Indicam conhecer algum, conhecem algum que realmente vale a pena investir? A gente já falou aí algumas Na vezes, live passada, inclusive, né? A gente falou né? sobre isso. Que é o seco eletrônico. Seco. Seco eletrônica. Misael. Seco do Misael. Misael. Misael Salas Seco. Ele é o Apesar cara. de ter se Você tem misturado. aquarino, existe o no-break da aquarino. Exato. Isso, exatamente. Se você usa aquarino, tem um no-break da aquarino aí, que é muito da hora também. E a gente tem. Vou fazer o um resumo para ele. Tem, é desesperado com isso. E energia é importante demais, é a única certeza que você vai ficar sem. E eu que sou Boa. mais desesperado, tenho no break, bateria estacionária, controlador da bateria estacionária e um gerador. Eita. Boa. E eu, cara, tô louco pra botar aqui em casa. O meu foi pro saco já faz um tempo e tô levando aí Na no modo sorte. louco. Nano Riff Floripa, boa noite. Boa noite, meu parceiro. Fábio Santos. Opa, Bílio, bem-vindo ao clube dos sem paciência para cropro crescedoras. É isso aí, cara. Sobre aquário, salvo marítimos. Tamo junto. Fábio Santos, amarela não, verde, Paulinho. Isso mesmo, É eu isso aí. corrigi. Estevão Eduardo Natalino dos Santos, boa noite, galerinha do Riff, passando para deixar o like. Amanhã vejo de cabo a rabo. Risos, estamos junto. Valeu, meu amigo. Falou. Estevão Natalino. Valeu. Eu lembro sempre que eu leio o nome dele, eu lembro daquele meme do Diogo Defante lá que o cara fala pra, ele fala pro cara: "Manda uma mensagem aí". Ele tá vestido de Papai Noel no Natal, né? "Manda uma mensagem aí". Aí ele vai falar pro cara mandar mensagem, ele fala: "Natalina". Daí o cara, aí o gurizão fala: Como é que ele fala? "Não sei o quê, Natalina". Era uma mensagem natalina, ele mandou uma mensagem para Natalina. Mas boa, boa.
Thiago Teixeira Figueiredo, boa noite, galera. Só parabenizar todos aí pela live maravilhosa, tamo junto. Beleza. Aquário e reflexão. Boa noite, like dado. Acham a ração da Terra a mais da New Life Spectrum uma boa ração? Cara, as rações da New Life Spectrum são muito boas, cara. Todas? É, todas são muito Acho. legais. Já utilizei aqui em casa, acabou já, mas são bem, bem legais. E eu recomendo, cara. São umas rações bem legais aí, no nosso mercadão aí. Donzela arrependida, lindões, montíporas podem se tocar ou dar treta. Cara, tu vou te. Montíporas. Vou dar um exemplo para ele, pô. É, duas montíporas podem se tocar, mas vou dar um exemplo aqui para ele, cara. Tu nunca viu aqueles mosaicos de montípora roxa, verde, vermelha e tal? Os É caras tudo montam, junto. eles fundem as montíporas, né? É, faz até virar uma só. Tem gente que É. utiliza montípora, aquelas em forma de prato, como base para colocar montípora Forest Fire ou montípora essa que a gente tem, a Red. Então, cara, não tem problema não. Não sei se o Paulinho e eu tenho. Não, até uma coisa que eu observo, o pessoal me fala assim, o pessoal morre de medo, né, da minha do meu coral assassino aqui, ó, da minha Marcelo Ednópora gigante. Edinópolis. Essa Ednópora aqui, se ela resolver ficar nervosa com alguém que está perto dela, Ela amém. mata. Ela solta uns filamentos mesentéricos assim, tipo modo ninja. E ela já se engraçou com os zoantos, com outros SPS. E eu não sei qual que é a guerra química, o que que rola, que basta o bicho estar crescendo perto dela. Ela meio que reconhece. Essa montípora aqui fica se enfiando no meio dela e ela Não tá nem não. aí. Ela Nada. está com. É. Sabe o cachorro manso? Quando você vê um cachorro manso assim andando. Nenhum outro cachorro quer atacar ele. E o Donzela Arrependida foi o campeão, hein? Espero que ele esteja na live, o nosso amigo Múcio, né? Ou então ele fica sabendo depois aí. Giovanni Bona, boa noite a todos. Ótima live. Tem teste de KH, nitrato e fosfato. KH, nitrato e fosfato esse mês e quero comprar outro. Qual outro tipo de teste me indicariam adquirir? Obrigado. Ó, esses aí são legais, tem que ter, mas vamos botar aqui Ó, o nosso uma coisa que amigo eu já Cabraço. detectei, tá? Isso aí é aquarista esperto que escuta a gente. Porque, ó, Não gasta dinheiro à isso me toa. deixa satisfeito você ir na loja e alguém não falar assim, não, tenha teste de reserva, cálcio e magnésio. É a maior tosqueira clássica. É a maior tosqueira clássica do aquarismo. Não, na ordem do que você precisa. É perfeito. É isso aí. Ó, eu só colocaria aqui o potássio, né? Nosso querido, bom e velho potássio que todo mundo aí negligencia. É. Para um aquário mais adiantado aí, que já esteja, né, com corais e tal, que seja um aquário que tenha consumo, né? Mas os principais estão aí, cara, nitrato, fosfato e KH. O cara que fala que não precisa ter teste, ele deveria dizer, ó, cara, a gente precisa que tu tenha pelo menos um mínimo, que é o que vai te É. garantir aí no aquarismo. Esses três aí você resolve KH, sua vida. vamos dar um passo atrás. Salinidade, e todo mundo tem aí alguma forma de medir, né? KH já passando para além de testes, fosfato, nitrato e o nosso amigo potássio, seja mais lá na frente quando o teu aquário já tiver aí com consumo e tu já tiver com coral. E aí Aí depois também vai estar bem cálcio. servido. Aí depois vai. Você quer É. incrementar? Cálcio. Você quer incrementar magnésio. Vai Boa. ter gente que vai achar isso esquisitíssimo. Não, mas é isso mesmo, gente. Depois de 1.000 anos, tem alguns testes que a gente é barceloide para ele. Tipo Esse assim, deveria ser os não obrigatórios, é né? porque Que a gente precisa. falou, né? Isso. O negócio é que não é intuitivo, porque não são. Não é reserva.
O outro é o nitrato, outro que é, e o fosfato, que é nutriente, não são. Sabe quando eles não estão na mesma classe de coisa? Mas o clássico que você vai ver de classe de coisa é reserva cálcio magnésio. Sei lá por que raios o aquarismo Não. inventou isso. Verdade. E o Donzela Epida acabei pulando aqui, ele botou: que troço caro são aquelas borrachinhas da bomba de circulação da Jump 4K, viu? Rasga fácil. Não sei por quê, cara. Sendo bem honesto. São caras pra cacete mesmo. E não sei por que tem esse custo, cara. Sendo bem Não é sincero. um O-ring, não? Eu não tenho não. É, elas têm uma borrachinha que vem reserva na bomba. Ela vem uma reserva. Realmente elas estragam fácil. E são caros. São caros. Qualquer coisa dessa bomba é cara, sendo bem honesto e sincero. A bomba é cara e qualquer coisa dela é cara. Não sei por quê, mas tamo aí. Só pra falar, né? Ah, é cara, não sei o quê, não sei o quê. Não, ela é cara fora do normal. Então, se a gente puder falar, tipo, Tem existe o coisa que é assim, caro, ó. e existe o caro Você fora do normal. Essa é cara entra fora na do normal. loja da Montblanc e aí você pede uma carteirinha de couro que tem o É. símbolo da Montblanc. Aí Não, tu já sabe que vai vai ser caro. embutido ali. Mas tem a Montblanc que é caro do caro, né? Esse é o caso específico. Não sei por que que ela custa tão caro, mas ela é caro do caro. E sendo bem honesto, não vou ser tão honesto assim. Eu tenho, tá? Eu posso falar. Então, Paulo Henrique Moreira, boa noite. Passando só para fortalecer. Tamo junto. Eurípides 78, boa noite, boa live. Valeu, meu parça. Vinícius Barbosa, tem sua sorte que os meus bichos estão longe uns dos outros. E aparentemente só essa está mesmo, que é o AFW que ele falou lá, né? O problema é que o Ah, coral então deve tem ter chance, vindo. Azedinho. Ele falou: o problema é que o coral deve ter vindo com os ovos e eu não me liguei. É, aquilo que a gente falou, cara, nem todos os dips derrubam. Sendo bem honesto, é difícil ter um dip que derruba. E ovo, né? Não, não derruba nenhum. E o ovo é o mais foda. O ovo, tipo, não, nenhum vai derrubar. Então, tem que identificar mesmo ali no começo. Por isso a importância que a gente fala, cara, de tirar a base. Cara, Olhar o tudo que. osso, né? Isso, olhar o osso. Cara, se der pra raspar o osso ali, tipo, passar uma escovinha, passa, cara. Tipo, o coroa já vai estar retraído mesmo, entendeu? Lógico que tu não vai botar, tipo, ah, tem gente que até dá banho de água doce no osso, tá? Logicamente que tu tem que ter todo cuidado para não botar o coral dentro, né? Ah, tô fazendo aqui, escorregou da minha mão, caiu. Aí, né? Tem uma etapa do DIP que é muito importante. Eu não estou xingando você, não, tá? Pelo amor de É, Deus. exatamente, a gente tá só falando o que pode É ser só feito, né? dando dicas para eventos futuros. E nisso aí você vai entender. Tem uma etapa do DIP que a gente subvaloriza, que é o seguinte: o DIP, 5 minutos nessa solução, depois molha na água, não sei o quê, ou vai fazer alguma coisa. A gente memoriza essas coisas muito item de lista. Mas tem uma etapa muito importante, que é você pegar o coral e inspecionar, olhar para ele. Não foi só uma vez que eu peguei um coral e inspecionei e eu não coloquei dentro do meu aquário esse coral. Entendeu? Olhar com detalhe ali, porque ali é o momento que você está com ele na mão, que você tem maior chance de identificar alguma coisa pequenininha. Depois dentro do aquário. Nem que pegue a câmera do celular ali, dá um zoom, né, no osso ali, começa a olhar detalhadamente ali de perto, que você vai ter uma puta lupa ali com o zoom da câmera, busca o foco ali, pesquisa, Tem coisa que minucioso. você vê muito rápido no coral. A gente acostuma o olho. É, verdade. É, É boa. isso aí. Tô vendo um negócio aqui. Vamos seguir. O Vinícius Barbosa botou, né? Vai dar certo? Claro que vai, cara. Vai na fé aí, cara, que tu vai conseguir sim, com certeza. Isso é só mais um obstáculozinho e com certeza vai conseguir passar. A Fábio do Sesc, parei de dosar desde domingo e sumiu. Os aminoácidos. Ah, tá. É. Pode Eu ser mesmo. chuto que é pouco provável que seja o aminoácido mesmo em si.
É, mas os É vitamina, porque né? a maioria dos aminoácidos é muito hidrossolúvel. A maioria dos aminoácidos vai para a água. Então, eu chuto que é mais provável que seja lípide, gordura, que seja o polivitamínico. E não é nem a vitamina em si, mas o que vem junto dela. É. Ó, o Marcos Souza aqui dando o feedback dele. Refratômetro não presta, só serve pra gente medir errado. Boa noite. Ó, vamos dar uma dica aí então, hein? Que a gente andou escutando umas coisas aí e a Ai, gente tem que apontar. Não, não vamos tocar no assunto, mas ó, refratômetro presta sim desde que calibrado. E soro fisiológico serve para calibração do refratômetro, caso você não tenha uma solução específica solução para padrão. solução padrão. Ah, água de RO é bom? Cara, usa o soro fisiológico, cara, que é baratinho e vai dar Água de certo. É bem RO, melhor. que outra É só tem. bem melhor do que água de RO. Caso você não tenha a solução, que vale aferir a quantidade correta, né? É uma opção e funciona muito bem. Ah, Paulinho, qual Exatamente. que é a... É 1005, né? 1.005 1005. a densidade. E ó, a vantagem do soro é que o soro é uma solução de calibração pronta. Independente de quem fale asneira que acha que soro é diferente, se você vai na farmácia e compra uma ampolinha de 10 ml de uso intravenoso, é padrão de Ah, referência Paulinho. hospitalar, É não intravenoso, padrão é hospitalar. Ele vai variar? sabe onde Ele que eu pode uso o variar? soro? Sabe onde que eu uso o soro? Eu jogo dentro do cérebro das pessoas, você acredita? É. Dentro do cérebro. Tal o nível de confiança que eu tenho nesse nível de exigência hospitalar. E é por isso que ele é extremamente preciso. Ele não é feito. Vocês acham que a empresa faz um soro e bota numa ampolinha de 10 ml e vende? Não, ela faz uma solução gigantesca, faz um zilhão de testes e enche um zilhão de ampolinhas de 10 ml. E elas têm que ser extremamente precisas, porque elas são feitas para diluir medicação, para uso venoso. Você compra uma ampolinha, ela é barata, calibra e joga fora essa ampolinha. Não guarda. Não guarda. Não é sorinho de botar no nariz, que não sei o quê. Até serve o sorinho de botar no nariz, porque ele tem também o mesmo perfil de exigência médica. Então, o sorinho do nariz, assim que você abriu ele vai estar na concentração certinho. Problema é que uma vez aberto, está ali transando, guardado no armário, por dia que você tem sinusite, que não sei o que, está esguichando o nariz, aí ele já Já era. evaporou. Então, Né? ele já A água mudou a já foi, a concentração. concentração muda e ele já não tem mais o mesmo valor. E isso aí é válido também para a solução específica para calibração. Tá? Exato. Então, tipo, não é só uma regra do Isso soro, é uma regra é da engraçado, solução porque também. as coisas no carisma, às vezes, é a famosa história de ser um guru de alguma coisa, né? Mas Ah, cara. isso é uma coisa que já salvou tanto aquário. E, ó, Ô, Paulinho. experimentalmente, o soro faz muita diferença. Faz uma diferença visual, da ilusão de ótica da linha zero, e faz uma diferença prática. Porque a maioria, uma cacetada de refratômetro que a gente já testou, Deu bobo. a linha zero não está calibrada. Simples assim, para RO. Simples assim. Não É. é só ilusão de ótica. É questão experimental, testado. A gente lançou isso, descobriu isso e salvou uma cacetada de aquário, sim. Tá? Façam. É, e cara, Façam, porque isso aí já ajudou muita gente a não se fazer antes. não, ô Paulinho, eu já tô meio sem paciência pra essa parada, tá ligado? Tipo assim, ó. Se alguém falar que o soro fisiológico ele não é padrão, não tem uma, não é 1005, ele pode variar, alguma coisa nesse sentido, burro, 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 é só isso que a gente tem que falar, cara. Tipo, como o Paulinho falou, é uma solução médica, cara, não tem como ser diferente desse valor, cara. Ele, só para assim não parecer, ele não é calibrado para 1.005, tá? É É, mas é calibrado para próximo, né? 0,9%.
E normalmente, na temperatura que a gente testa, se for numa temperatura esdrúxula, se for alguém que mora lá no. Tá 40 graus de temperatura, ou se tá 0 graus de temperatura, essa regra vai dar errado até, tá? Porque você mudou a temperatura da solução Tem que ser de. conforme está escrito Mas se no está frasco. 22 a 27 graus ali, vai dar 1.005 certinho. E eu já estou cansado de botar esse negócio no meu refratômetro, de botar o 1.005, filmar, que não sei o quê, botar no refratômetro a solução de RO, botar no refratômetro solução de água destilada. Nem isso aí já passou. Ô Isso Paulinho, aí e assim, ó, é pré-escolar. Não, é tosqueira. Isso é pré-escolar. Quem questiona isso, a gente precisa falar. O que vale para a solução padrão também vale para o soro. Se tu É a pegar a mesma solução coisa. padrão e fizer ela com uma temperatura baixíssima, vai dar errado. Se tu fizer ela com a É. temperatura alta, vai dar errado também. Por isso que vem escrito a temperatura que tu tem que usar. Exatamente. É É exatamente o exatamente igual ao raciocínio. soro, A solução entendeu? padrão, você abriu ela e deixou ela guardada muito tempo, ela vai evaporar, ela muda. Por isso a vantagem do soro. Existem soluções padrão de um tanto de marca. É legal de vez em quando você testar, fazer. Cara. Mas ela é para um teste. Entendeu como? Ela é para vir você fazer uma calibração. O negócio é que o soro, toda pessoa que está assistindo aqui tem. E a solução padrão, do ponto de vista de estar mais próximo de 1025, não vou nem debater, né? Coisa idiota. Estou falando soro 1005, a solução padrão é 1025, 26. 25, 26. É lógico que ela está mais próxima. Não estou argumentando disso aí. Então, É um não segundo tem caso, a gente dúvida fala, né? É uma nenhuma. opção. É uma opção. Mas todo mundo estava fazendo errado. Isso aí foi uma questão experimental, porque muito aquário estava dando problema com a salinidade errada, e todo era prática comum todo mundo fazer com o quê? Todo mundo usava com água, né, cara? E Água em água, inglês. Não entre adianta eu água e falar com você, soro, ah, mil vezes o soro. o ideal é você levar lá no laboratório do Will, que não sei o quê, que para ele fazer os testes todos lá de condutividade, que não sei o quê, de alto. Não, ninguém vai fazer, não é prático. Mas todo mundo num raio de 300 metros da sua casa tem uma farmácia com um sorinho desse. Isso é padrão. Então, isso aí honestamente, é das maiores contribuições idiotas que eu posso ter dado do aquarismo. Idiota, porque simples. Para alguém achar que isso aí é uma coisa deletéria, sabe como? Mas tá bom. Cara, ô Paulinho, assim, cara, tipo, não dá para discutir contra fatos, cara. Tipo, se alguém, fica aqui a dica, porque não é dica, mas o apelo que a gente faz. As informações, elas são repassadas, né? Se algum dia vocês se depararem com esse questionamento, cara, fala. Tipo, tu tá falando de uma porra de uma solução médica, cara, não pode ser diferente do padrão 1005. Tipo, é uma parada que vai ser injetada na veia, vai ser diluída com remédio. Como que vai ser diferente, cara? Que vai poder variar? Tipo, não tem Vai ser como. colocado no cérebro, Pois é, então tá no louco, meu. ventrículo da pessoa. Então, quando vocês baterem de frente. Sabia que tem gente que é autorizada a fazer um corte na cabeça da pessoa, tirar a pele toda, fazer igual um, escalpelar, tirar o osso, entrar lá dentro do cérebro e colocar coisa lá dentro? Tem gente que é habilitado para isso, deve entender alguma coisa dessas coisas. Então, cara, se é aquilo que a gente sempre fala, tipo, o poder Paulinho, da foda. informação salva as pessoas. Então, cara, se vocês virem alguma coisa de sentido, lógico, não vai arrumar encrenca, não vai arrumar briga, só questiona. Tipo, entendeu? Joga essa informação e questiona. Porque a propagação de informação incorreta, ela vai prejudicar o hobby. E não é isso que a gente quer. A mesma coisa a gente aqui, se a gente falar alguma coisa que vocês entendam, ou já aconteceu várias vezes, e pensem que de outra forma, coloca, a gente vai debater. Quem sabe a gente esteja errado, entendeu? E aí a gente Mas, vai na levar em verdade, consideração. é igual a questão da mídia. Eu vou ser honesto com vocês. Na verdade, a gente tem um outro parceiro e a gente não gosta de divulgar isso, mas a gente está querendo vender sorinho da farmácia. É Não é isso para aí. ajudar as pessoas, é porque a gente quer vender. E vamos ganhar um monte de dinheiro por sorinho a R$ 2. Mas beleza, vamos lá. Cara, que nome desgraçado, Junão. Junão OH. Boa noite a todos. Estou tentando subir o nitrato no meu aquário. Estou com um de nitrato.
Meu acorde é predominante de LPS e soft. Meu fosfato está 0,0, ou seja, gostaria de deixar em 10. Aumenta a alimentação. Tem pouco peixe, peixe Alimento pequeno. peixe, né? É, pesa a mão um pouquinho. Depois você controla o fosfato. É mais fácil controlar o fosfato. É, estou nessa aí também. Ele bota um Também. complemento aqui, ó. Estou usando o elemento nitrato do barraque, porém não vai. Uso quetomorfo, skimmer, alguma dica? Tenho somente peixes pequenos em um aquário de 150 litros. Abraços a todos. É, pode ser separado dos peixes também, cara. Tipo, os peixes estão consumindo pouco, né? Alimento, como o Will falou ali, né? Tu bota Cagando pouca pouco. alimentação, estão cagando pouco, a palavra essa também. Então, teu nitrato está controladinho, cara. E a tua filtragem pode ser eficiente demais, né? Então vale a pena dar uma sujada na água aí, como o Will falou, É, cara. ô Paulinho, me recorda aí, a quetomorfa consome mais Eu tenho uma fosfato ou ideia. nitrato? Hã? Ela tira os dois, mas ela é Não, mas tem um mais que tira eficiente mais. com nitrato. É, eu Ah, também. entendi. E Então se pode tiver ser isso, cara. mídia também é mais Costuma eficiente com sobrar nitrato. um fosfatinho com ela. É. E mídia Eu também, tenho uma dependendo da mídia ideia, é que o ele está usando. seguinte, dependendo da situação, tem uma dica boa. Você pega o celular, pega a fita, tem alguns vídeos que você pode pregar o celular no vidro do aquário. Aí, porque está faltando merda no aquário. Então, dependendo, se você fizer uma boa seleção, você às vezes Entendi consegue a aumentar. referência. Ah! Boa, boa. Eu achei que tu ia botar para jogar o celular dentro do Ai, aquário quando estivesse passando o vídeo, mas essa é mais Paulinho, prudente. é foda, viu, Paulinho? É, boa, boa. Ó, nosso amigo Misa na área Olha o Misa, da tá aí, Seco ó. Eletrônica. Boa noite, forte abraço para Fala, Misa. todos. Tamo Ó, junto já aí, te Misa. elogiamos, hein? É, já falamos dos no-breaks aí, ó. Fábio do Sesc, em primeiro lugar, densímetro Tropic Marine, minha próxima aquisição. Em segundo, calibração com soro. Tamo junto. É isso aí. É, gente, é sempre O melhor medir densímetro eu densidade. curto muito. É, eu vou te É. falar. É também, tá na minha lista aqui, o densímetro da Tropic, Sim. que é muito fera. Quem tá utilizando aí já me passou ótimos feedbacks, é muito preciso. É top demais, cara. É porque assim, gente, na água é muito, muito mais seguro você medir a densidade do que medir uma refração de luz, né? O refratômetro mede refração. Então é muito impreciso, né? Por mais que a gente tenha toda essa questão, a solução, a calibração, um densímetro não tem erro, cara. Ele, a primeira vez que você descobriu o erro dele, que pode ser um para mais ou um para menos ali na última escala, acabou. Não tem, é aquilo, acabou. Ele não tem variação de erro, é só aquilo. É, ou e vale falar, né? Não é o Eu tenho densímetro de densímetro que agulha, né? fica dentro do meu naninho. Eu nem sei se eu sugiro às pessoas fazer isso ou não, porque o meu naninho é muito porcaria, eu ligo muito pouco para as coisas que acontecem nele. Vocês sabem que como ele fica dentro no SAMP, sabe o que eu já fiz duas vezes com o densímetro dentro dele? Quebrei. Puta merda. Ó, mas vale ressaltar aqui, galera, não é o densímetro de agulha, não, tá? Não é. É, Não, é o densímetro de vidro. o De densímetro de vidro. É vidro. aquele que tu bota Aquele que água fica dentro do boiando. aquário, bota Fica ali o boiando. negocinho que boia, e aí É, ele na mistura verdade, com a água. densímetro de cerveja. Você, É. aquarista, que também é ter cervejeiro, ele não está bem calibrado para isso. Ô, Abílio. Densímetro de cerveja não vale, tá? Pode A falar, Will. Tropic, ela vem de uma proveta de plástico para você encher ela com a água do aquário ali, vai, eu acho que 1 litrinho, 500 ml, para você pôr o densímetro dentro e fazer a medição fora do aquário, entendeu? Justamente para não correr o risco do densímetro bater no vidro, quebrar, esse tipo de coisa, entendeu? Ficar mais seguro medir numa proveta. Deixa eu botar aqui, ó. Mostrar pra galera o que que é o. Partiu ver se não tem nenhuma bandalheira aqui na tela. Eu tenho aqui, quer que pega aqui? Vai estar todo. Ah, tem fotinho. Tá aqui, ó, o Tem, ó. bichão, ó. É isso Tá aqui, ó. vendo? Aproveita Exatamente. e um É, tubo como de que o meu vai vidro estar todo sujo? com um chumbo embaixo, uma escala muito bem feita, muito, muito preciso. Não tem É. erro. Isso aí É é legal. infalível. Muito. Aí é É. indiscutível. Não tem mais É. soro, não tem mais água destilada, É. não tem mais Com erro. isso, você vai ser mais feliz. Depois disso, o densímetro Alô, como é que chama? Boxfish! O visual, se você calibrar ele com uma coisa um pouquinho mais adequada, você vai ser mais feliz também. É engraçado, isso é uma verdade, é uma bandeira que eu levantei. Isso aí, se você escutar alguém falando, é uma bandeira que eu levantei há muito tempo.
porque muita gente vem atrás da gente pedir ajuda de aquário. E muitas pessoas vêm aqui em Belo Horizonte, algumas, e eu, como sou, hoje em dia não sou mais, vocês vão atrás do Will, eu cansei desse trem. Como eu sempre fui muito atencioso, eu ia muito na casa de muitas pessoas, e muitas pessoas eu pedia para trazer a água, para eu fazer esses testes, e até colocar no microscópio. Uma frequência absurdamente grande, a densidade estava muito fora. E aí é que a gente foi investigando, identificando e tentando oferecer isso aí como uma solução. Muita gente às vezes está com problema Aquarinho no rodando aquário, 1022, coral 1020. não está bem, o pessoal É. preocupado com nitrato fosfato, com reserva, e esquece do básico, né? Que é conferir a salinidade. Ah, mas eu já conferi. Cara, você conferiu com o quê? Com o refratômetro? Foi. E você está calibrando como? Com água. Pronto, tá errado. Aí vai dar errado a Vai dar errado. salinidade. Às vezes o aquário do cara tá cagado, é por causa da salinidade, o cara não Não sabe. acredita na gente? Não É. acredita na gente? Se quiser, Testa. se vocês quiserem, põe um comentário no vídeo aí, que eu faço lá em casa para vocês verem na prática. Eu já fiz, eu cansei já de ficar mostrando essa experiência, porque cansou de gente duvidar. Mas você pode pegar água RO, um jeito de testar. Tem refratômetro digital que é muito preciso. O Milwaukee, que eu uso, ele é mais carinho, mas ele é bem preciso. Então, coloco lá água, RO, coloco no refrato, no, como é que chama? No refratômetro de Digital? prisma, coloco no de prisma, mostro que ele não está na linha, mostro que tem o efeito, tem Visual. ilusão de ótica, mas associado à ilusão de ótica, normalmente ele não está na linha. Aí eu mostro a solução de soro. Se for uma solução melhor ainda, uma calibração, uma solução conhecida, ainda vai dar uma corrigidinha a mais no método pelo qual esses refratômetros são construídos. Então, ainda vai corrigir um pouquinho a mais do que o soro na prática. A questão é que é muito prático. Isso fez com que um caminhão, um mineirão de pessoas que tinha aquário 1020, 1022, passou a estar 1024. Se ele, na verdade, está 1025 e a pessoa está. Se ele deveria estar a 1024 e está 1025, na verdade, ou está 1023, está de boa. Essa pessoa está feliz. E eu estou feliz. Entendeu como? Mas quando estava Sim. 4, 5 pontos de Como a gente diferença, viu, né? dava ruim. Como a gente Dava ruim. chegou a ver caso do cara medir lá, falando que tá 1024, 1025 e tava 1018. É. Não foram. Cara, assim, ó, isso eu posso bater no peito e comprar essa briga, porque a gente lançou aqui na live. A gente falou, ó, faz o teste aí, galera. Compra lá um sorinho e testa na tua casa para ver se está calibrado teu refratômetro. Cara, e uma galera que reclamava um monte de coisa, o aquário tava Muita gente, zoado, muita muita gente gente. fez o teste. Teve gente que fez até a contraprova. Como o Paulinho falou, com o densímetro digital Eu lá. tenho todos. Se quiser, eu faço. Eu Ô honestamente, Paulinho, hoje. é fácil a gente conseguir uma solução de soro tipo que consiga preencher uma daquelas. Não sei se aproveita o nome, me corrija aí que ele falou ali, mas eu não gravei. Aproveito. Do é aproveita do negócio da Tropic para a gente Né, medir a dá, densidade. porque tem soro grande de 1 litro, né? Tem soro de Compra que eu 500 ml. pago. Compra que eu Ah, pago. não vai servir muito, porque o densímetro, ele tem uma faixa onde ele é calibrado, e ele vai estar calibrado para 1025. Colocar o Ah, tá. densímetro dentro do soro não vai dar certo, Não, porque ele não, está muito longe. o soro dentro da parada. E aí É, medir a então. densidade dele. Então, mas aí você vai ter que pôr o densímetro dentro, né, o Abílio? É, sim. Aí não vai Então, mas bater. é o Paulinho tá falando, Ele ele é vai. calibrado a 1025. Ele vai Ah, entendi. afundar demais, e aí E ele vai não fugir. vai. Ele vai fugir das marquinhas para onde ele Não está tem calibrado. 1005. Não tem a Não, marquinha de não, 1005. ele é Tá. calibrado para a escala Não dele vai para estar muito 5. legal, não. Pensei que tinha, desculpa. Seria um teste válido, né? Se tivesse. Agora o teste do densímetro, assim, ó, a água está a 1025. Eu coloco ele numa água a 1025. E olho ele com a marquinha, isso aí eu já fiz inúmeras vezes, porque para colocar no meu naninho,
Eu fiz o teste para saber se eu poderia confiar. Então, aí é legal. Entendi. Então, boa. Vamos ver aqui agora, tem mais a galera para a gente acabar aqui. Bora. Gustavo Yanazi Fujimoto, boa noite, pessoal. Tampei parcialmente meu SUMP externo para evitar acidente, já que não tenho parte seca no meu móvel. Posso ter algum problema por tampar o SUMP? Cara, pode ter em relação ao ar, né? Ali Ventilação, né? a ventilação, é exatamente. E aí o pH também, né? Tipo, não sei se pode dar algum BOzinho, porque vai estar sem O ar, aquário em si, sem estando oxigenação. aberto, não vai mudar tanto, né? Mas a ventilação ali sempre é bom, né? É que tá na área externa que ele falou, né? Eu acho legal, cara, porque tipo, foi como um todo, né? Se você tiver skimmer, o skimmer normalmente tem um A tubinho mangueirinha. para entrar ar. Ele pode até estar debaixo disso aí, se quiser. Eu não deixaria ele puxando ar dessa coluna de ar, Dessa área fechada, né? dessa Eu área botava para fechada. fora. Coloca uma Porque aí mangueirinha é na entrada de ar do deletério. skimmer e põe para fora, entendeu? Porque a troca gasosa no skimmer, ela é importante. Ela é E era o que eu importante. quis falar. Então, o skimmer, eu ou deixaria ele o copo para fora dessa estrutura aí, ou eu até colocaria, taparia, mas eu faria um buraquinho para puxar o ar de fora. Eu não deixaria ele puxando o ar dessa coluna de ar, É só porque ela colocar uma mangueirinha, né? Prolongador é ali o na entrada de ar e puxa para fora. dá para fazer um furinho na tampa que ele colocou, tipo, faz um furinho, passa a mangueira, coloca de novo essa paradinha que é tipo um filtro, né? Para ele, só para te saber, no teu skimmer tem um lugar que ele capta o ar. Então, geralmente é um É um copinho redondinho que tem duas copinho fechado pontinhas. com um buraquinho. Exatamente, tem dois buraquinhos ali e tem geralmente até um parafusinho para te regular ali em cima dele. Então, tipo, eu deixaria isso para fora da tampa que tu colocou. E daí tu vai estar captando o ar de fora para fazer por essa troca gasosa aí. É E isso vai aí. te ajudar. Beleza? Não sei se a gente fez claro, né? Caso não, deixa nos comentários aí que já está acabando a live. Marcos Souza, imagino minha filha brincando de Star Wars com esse densímetro. Vai dar ruim. Vai dar Vai ruim. dar ruim. Vai dar ruim. Não deixa, não. Não deixa. Se tem essa probabilidade, esconde no alto. E o último aqui. O Fábio do Sesc, vou comprar e ajustar a sanidade em 1.005, calibrar o refratômetro com soro, medir e postar. Vamos ver esse reserva ela que fala besteira. Cara, a gente já fez isso trocentas vezes, cara. Teve trocentos vídeos na época que a gente falou pra galera fazer, um monte de gente postando no Instagram, a gente divulgou aqui. E, cara, tá Isso é mais um do pulo do que. gato tão grande que todo mundo na época virou até uma febre. Um tanto de gente falando que não tinha nada a ver. Aí um tanto de gente começou a E testar. viu que tinha. Pulo e vi, é mesmo. Pulo, aí, ó, ficou fora da linha. E depois Não, sabe testei. o que que é o foda, Paulinho, te interrompendo? Que a galera ia fazer o teste, ajustava em 1.005 e depois ia medir a água, cara. Aí o zero não batia mais. Aí falava assim para mim, mas e agora? Qual que tá certo? Qual que eu confio? Confia no Confia soro. no soro, cara. Ponto. Esquece a água, mano. O refratômetro não foi feito para você medir zeragem com água, não. Ponto. Não, e Isso. Como é que eu testei isso? Com um refratômetro digital, melhor aqui do lado. Não, e a Você galera quer que queria tirar a pegar a prova? gente. Testa com refratômetro digital, melhor aqui do lado. E a Isso aí é um galera que pulo do queria gato pegar. tão grande quanto quando a gente fala assim, ó, posso usar densímetro de plástico? Não. Aí a resposta não, não usa esse trem. Por que não? Porque experimentalmente fazendo o mesmo teste, mas anteriormente, a gente sabe que dá errado demais. Sei lá se ele foi regulado Não, e para tem gente que fala, estria. eu sei que meu densímetro está um ponto acima, aí eu faço a 1.026. Eu sei que É. meu densímetro está 4 pontos acima, então eu sei que Mas se ele está dá certo? 1.029, tá Não. bom. Ele, experimentalmente ele nunca dá certo. Nunca. Não, não, não vale a pena. E uma coisa que também vale ressaltar, cara, é que quando a gente fez lançou essa parada que a gente falou, muita gente queria pegar esse rabinho que estava pendurado, queria puxar ali para derrubar. Então falou, pô, meu aquário aqui está 1.026, eu vou fazer o teste para ver. Que tá cravadinho, sempre bonitinho. Eu ia lá e via que tava errado o refratômetro dele. E o que ele achava que dava certo, tava errado. Mas, cara, quiser fazer teste, faz aí. Depois conta Bora os pra que gente, não passa o assumiu, né, feedback. Abílio? Pode que É. não assumiu. Se a Bora pessoa os que não quiser fazer o assumiu. teste, até uma coisa que eu até recomendo, ó. Você quer uma água de alta qualidade para poder testar? Então, quando eu fazer isso para mostrar,
Eu não usava água RO no meu Refratômetro. refratômetro digital, não. Eu usava água bidestilada, no mesmo lugar até que eu comprava o soro, existe água bidestilada, que é É mais mais zerado ainda. garantia de ter zerado que a nossa água RO. Então, é mais segurança para testar o zero. Mas, experimentalmente, você pode usar água destilada, pôr lá no refratômetro de zinco, e dá fora do zerinho. Tá fora do zero. Ponto. É. Ah, e o Riff Quântico falando. Não, o Gustavo, o primeiro Fujimoto, o Skimmer está com uma mangueira de ar para fora da tampa. Então, fechou, cara. É o que a gente falou ali, já vai dar uma troca legal. Riff quântico, o decímetro flutuante varia conforme a temperatura? Se sim, qual a deflação? Tem ali uma temperatura específica, se eu não me engano, é 26 graus, né? 26 a 27, né? Varia, só que ele é prático, porque, na verdade, você vai pôr no aquário, você só tem que dar um tempinho. Para ele, o aquário estarem, como o meu fica dentro do aquário, não recomendo, Estabilizar, é. porque, igual, já contei, já quebrei duas Não, vezes. faz na provetinha, bonitinho, como tem que ser. Nem esse aquarinho não vai ter trabalho, o trem fica lá boiando. Ele tá cheio de bolinha de chumbo ali nesse aquário, já. Ó, É a minha mídia, minha vida. respondendo aí ao Riff Quântico, os densímetros em geral, né, da indústria, eles são referenciados a 20 graus, tá? Só que esse densímetro da Tropic, ele foi fabricado para o nosso nicho, para o aquarismo marinho. Então, a referência que ele é ajustado é a 25 graus, entendeu? Então, não tem como errar. Entre 24 e 27 graus, a diferença que dá na leitura Muito está pouco. numa casa após o 5 da última escala que a gente lê no 1.025, entendeu? Então, assim, ela é indetectável na escala e vai ser indetectável para a gente. Então, assim, estando entre 24 e 27 graus a água que você está medindo, não tem erro, cara. Pode confiar no densímetro que é sucesso. De novo, É né? engraçado. Só Densímetro fazer uma flutuante. reflexão aqui. Isso. Uma última reflexão para despedir do pessoal, que é o que eu falo às vezes com o pessoal. Aquário, a gente fica às vezes complexificando demais as coisas. Aquário não. Minha opinião, hoje, que eu acho que agora a gente já tem. Os velhos são aparência mais velho que eu, tá bom? Mas hoje eu virei velho. Ah, já tá bem mais velho que nós. Não. Tô nada, nem tem barba branca mais igual da dele. Não, olha aí, ó. Oh, fica falando a barba dele aqui embaixo, toda branca, mais do que a minha. Mas tem coisa no aquário que a gente deixa muito complexo e começa a ficar caçando vanádio, que não sei o quê, relações, inter-relações complexas. Tem coisa complexa que interfere muito pouco na evolução. E tem coisa que é detalhe do detalhe, que se a gente não se atenta para um aquarista novo, isso muda muito. Que a gente sempre falou aqui, isso do soro, a gente descobriu por notar o detalhe do detalhe. Quando você coloca água numa cubeta, tipo as da Rana, ela tem um menisco. Você mede a parte de baixo do menisco, isso é o detalhe do detalhe. Quando você vai fazer um testezinho, puxa a seringuinha, sempre fica uma bolinha de ar lá dentro. O limite do êmbolo é o limite de referência. Você não vai na bolinha ou acima da bolinha. É, você não vai ler Então, o líquido, você vai ver o êmbolo. esses pequenos detalhezinhos, às vezes, eles cagam um pouco a interpretação de alguma coisa que você está fazendo. E, às vezes, o detalhe do detalhe é uma coisa besta também, não? Você vai puxar uma coisa de 1 ml, você tem que fazer caprichado. Olha bonitinho lá se o seu nível tá na linha certinha, bonitinho. E só puxar e fazer rápido. Se Igual puxar rápido, pode ser que fique quer um mais ar teste, dentro. vai fazer teste de nitrato da rana. Vai fazer ele rápido pra você ver. Eu já fiz Dá. online para mostrar para o pessoal. Ah, eu tô testando aqui, vamos ver quando vai dar. Tem 3 vezes, errei 3 vezes. Tem coisa que você tem que atentar o detalhe. Então, minhas dosadoras estão funcionando igual, elas descalibram, elas estão calibradinhas, é detalhe. Às vezes
Vou dar um exemplo bem besta, último, prometo. Um detalhe do detalhe. É, meu Bali acabou. Então, já gastei meus primeiros 4 litros de Bali, e agora eu já repus, já estou na segunda leva, ali nos meus 8 litros de Bali, desde que a gente começou com troca. Eu trouxe meus galãozinhos, que tinham líquido já, que eu tinha feito uns dias antes, prontinho, para não. Ele não chegou a acabar, esvaziar completamente. Mas na hora que eu estou colocando o líquido dentro da dosadora, eu faço assim, ó, pego o galão de reserva, abro o meu recipiente de reserva, abro, mexo com a reserva, fecho a reserva, fecho o galão de reserva, pego o meu galão de cálcio, abro, pego o meu recipiente de cálcio, abro, Boa. preencho ele no mesmo nível certinho. Por que que eu estou falando isso? Porque a gente, ser humano, o que a gente quer fazer é abre os três galão, daqui a pouco você jogou a reserva no cálcio. Pronto, dentro do negócio reagiu. Já era da merda, aí já foi. Acabou. Então, às vezes, atentar para o detalhe é uma coisa muito importante para o aquário. Mais importante do que ficar caçando chifre em cabeça de cavalo. É É isso isso aí. aí. Ô, rapazes, acho que hoje foi boa. Cumprimos aqui todo o nosso atendimento ao chat aí, a galera que falou com a gente. É, conversamos bastante sobre assuntos bem legais, né? Acho que foi bem bacana até a nossa devagada aqui sobre alguns assuntos específicos. E, cara, quero agradecer aí. Já vou começar agradecendo meu mano Will aí pela presença mais uma vez. Valeu demais, pessoal. Show de bola. Até a próxima live aí, se Deus quiser. Feira Obrigado para também na todo mundo. atividade, né? É, Boa. amanhã cedo tem trabalho. Boa. Mano Paulinho. Obrigado, Marítimos. Que beijo para vocês todos. Tá dando para ver como se diz, pela hashtag que a turma está postando. Vocês já estão melhor do que a gente. Vocês estão vindo aqui à toa. Mas vem que a gente gosta da companhia de vocês. Vocês estão Boa. ficando profis e a gente está ficando satisfeito. Até a próxima semana que vem. E semana que vem tem jornal, Bi? Talvez? Tem que ter. Essa semana não tem porque algum boca mole achou que, né, o fim do mês ia ser na semana que vem. Os editores lá vão pagar, cara, porque eu vou enforcar o editor-chefe lá. Vou botar uma corda lá no meio do jornal e vou pendurar a cabeça desse cara. É isso aí, Como que ele melhor não sabe que tá o fim do desatento. mês era na live de hoje, não na live da semana que vem? Burro. Mas beleza, vamos para cima aí. Semana que vem tem Jornaleco, compromisso aí. Vamos lá, pessoal. Quero agradecer a todo mundo de novo que acompanhou nossa live, que fez o de sempre, ajudou a gente aí a trazer esse conteúdo para a galera. Vamos deixar aí pela, né, posteridade. Esse vídeo aqui não é editado, não é apagado. O que a gente falou está falado e o que vocês perguntaram está perguntado. Então esperamos vocês para semana que vem. Bom restinho de semana para todo mundo. Feliz Páscoa, né, que é domingão aí. Aproveitem com a família de vocês aí, curtam bastante. Tamo junto. E até semana que vem. Valeu? Aquele abraço, time. Valeu, valeu. Boa. Pô, teve bom hoje, hein?